Vai fazer uma mágica agora. Vai, vai, ele, vai ele vai acender vai a luz, luz assim, ó. Olha aí, ó. <laughs> ó, que mágica bonita, hein? Apaga agora, assim, ver, um, dois, e, um. Apaga agora assim, ó. Quer ver, ó? Um, dois, três e um. Quero ver o dia que eu que Sendo daqui. Aí, ó. Moleque. Ha! É igual o Will É. O Will é fudido. Iruguel. Não, Iruguel é o Não, o Will não era o rá, né? Não. O, ha era, o, ha. o ha. Era ha era pro charlata, né? Eu Lembra o rá? Que viu umas lâmpadas piscadas. <laughs> o ra <Ha> era charlata. <laughs> né? Ha! Ha! Lembra o Miguel do... era gênio, mano. O dava um. Já entortava Entor... a colher na hora. Na hora. <laughs> o é outro nível, né, mano? Rapaziada, estamos ao vivo. Sejam todos bem-vindos. Tudo bem... bem com vocês, bebida? Todos bem-vindes. Putz. <laughs> bem-vindes. Todos vocês, vocês bem-vindos. Dá Até pigarro. Hum. Começando mais um episódio Tica -tic É nós. Lembrando que é o episódio 333. Que beleza hein? Olha 333. Cabalístico. É o me meio besta. Meio besta. <laughs> é. é só esse é o meio besta. Meio besta. <laughs> meio, besta bola. meio besta é o número da besta é 666 não é? É isso aí. Esse é o 333. <laughs> então já agradecendo já peço o seu like já peço que você se inscreva no canal que você ative o sininho né boa boleta? boa o sininho, curta, compartilha, inscreva-se no canal. Precisamos muito de vocês, rapaziada. É já já. É isso aí. 2 milhões, hein? Obrigado. É mesmo, bom Já já, 2 milhões. Chegaremos lá. É, vamos, vamos. Uh, se inscreve lá. um milhão e sessenta. Vamos para 1 um milhão e né? Vamos. Nós estamos chegando. Devagarzinho nós chegamos. Não custa nada você se inscrever. Vai lá, se inscreveu. Pega capica, tá. Pronto, tá, Pronto, tá, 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 tá. Tá, tá, Pronto, tá. Tá, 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 tá. Bom, tá. É... lembrando a você que. Você também tem o um canal de corte na descrição Oficial. desse canal. Nesse canal, tá certo? Você vai lá, se inscreve e também tem um o Super um chat. Super isso, Carica. Boa. Agora, bola. Hum. Caso o cara opte hum. em dar o dislike, hum. o que será que vai acontecer? Como diria João Paulo. Um ah, você vai dar o dislike, você não vai se inscrever no canal. Hum. Aí você tá de mão dada com a sua esposa, lá grávida de oito meses, Nossa andando na rua. Nossa, bola. Andando. Você é a esposa grávida. É. De boa, ah, de boa, boa na lagoa. Boa, de boa, passeando na rua. Você olha ali na frente, tá vindo um cara com três pit Três pit? Três pitbulls. Puta é. merda. Aqueles pitbull que parece um urso, sabe? De... <laughs> Bonito. Só que o pitbull do cara é aqueles pitbull que nasceu do cu do demônio, né, meu? É mesmo? Ah, mano. nasceu nervoso. O que acontece? O cachorro puxando o cara, o cara não é muito forte. Hum. Escapa os três cachorros. Aí você fala: ai, amor, cuidado, o cara. Só dá pra era. você falar o cara. Ó, Ele já pula na tua jugular, arranca metade do teu pescoço. Você vai sangrar que nem um, que nem um bicho no matadouro. Os outros dois vão para cima da esposa, Meu rebenta Deus. a esposa. Um sai arrastando o fio da barriga pela rua <laughs> que... e vai embora e rebenta e mata tudo. Então, só porque deu dislike? Só porque deu dislike. Então não deu dislike. Não dê. Não dê, senão. Você não... vai se lascar bonito. Senão você vira alimento de, não, alimento vai, de, né? de, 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 de pitbull. Não, alimento de pitbull. Vira carne moída. Puta merda. vai comer o pitbull, vai comer você, a esposa, todo mundo. Olha aí, ó. Não deu dislike. Não tá? faça isso. Não, por não favor. Não faça isso, porque. Não. O Boleta, tá lembrando hum. também que esse sábado e domingo eu estarei em Campinas. Opa, é verdade. um espetáculo. Imperdível, rapaziada. Imperdível. Aí no Teatro boa, Oficial Carita, do Estudante, boa. aí no Shopping Guatemi. Boa, vai então, ser legal demais, rapaziada. Espero vocês lá, vai ser um show bem divertido. Né? É, é, pague para entrar e reze para sair. É isso aí. Porque o show não é fácil. Boa. Então o link não na é. descrição, você pode comprar seu ingresso, você de Campinas aproveita, aí. Aproveita, aproveita Somaré, logo. Somaré, Pauline, Indaiatuba, Valinhos, Vinhedo, você Campinas dessa região aí. Campinas e região. Campinas e Jaguariúna. Chega lá, compra o seu ingresso. Sábado e domingo estaremos aí. Imperdível. No Shopping Guatemi, Carioca ao Vivo. Com várias imitações. É isso aí, cara. E que vamos hum. falar também da nossa querida Insider. Né? Insider! Tamo bonito hoje os dois de black t-shirt. Tamo lindo, tão maravilhoso. Então já aproveita, ó. Dá uma fuçada no site da Insider. Ver o tanto de coisa bacana que eles têm. E usa o Tica 12, né? Cara? Isso. Eu tô com a jaqueta aí hoje também. Pô, mano. aí sim, hein? É que aqui agora deu uma esquerda. Porque deu, deu frio? Esqueta, de manhã tava. O um frio desgramado e a agora uma, é uma. Uma jaqueta da Insider é a coisa mais é, linda que tem. É confortável, esquenta pra caramba, é muito legal. Então, uma linha legal. de frio também da Insider. Não, tudo da Insider. Daqui a pouco nós vamos falar mais. Você usa o cupom TICA12 e mude a maneira de se vestir de um jeito inteligente, bola. Insider prático, é bom, Dima rápido, prático. básico e top. Cara, não tem, olha, é Dima, não tem pra ninguém, desculpa aí, não tá? Não tem pra ninguém. Infelizmente não tem pra ninguém. Tem gente tentando imitar, mas não consegue. É isso aí. Tá, só Insider, rapaziada. Insider, Insider, o site tá aí, link Boa. na descrição. TICA12 é o cupom, você se dá muito bem. É isso aí. Boleto, primeira, outra coisa que eu queria tocar pois rapidamente não. no assunto vamos antes bora, de vambora. a gente falar do Rodrigo do que tá aqui... que é uma coisa importante... É. É, primeiramente... desejar ao Fausto... uma excelente recuperação, recuperação... tá certo? já deu tudo certo Faustão... fica, Faustão, fica sossegado... Lu, a Lu também... beijo o cara João... cara um cara... pô filho dele é maravilhoso... De João aqui. gente boa... Demais. então assim... a gente tá aqui na torcida... para que dê tudo certo ao... meu grande amigo Fausto Silva... gente boa... da melhor qualidade... Ele é demais. porque é o seguinte... bola... por que que eu tô puxando esse assunto... Porque as pessoas têm uma mentalidade um tanto quanto é pequena. Vou dar um exemplo. Existe o copo. Tem gente que olha o copo pela metade. Ou meio cheio ou meio vazio. Como é que você gosta de olhar? Meio cheio. Meio cheio. Meio cheio. Tem gente que fala, não, esse copo tá meio vazio. E tem gente que fala, esse copo tá meio é, cheio. É. Eu gosto da ótica do meio cheio. Eu sou um positivista por natureza. Uhum. Eu sou um cara positivo, eu sou um cara vai. Eu gosto de olhar as coisas de um de um lado bacana. Sim. E tem muita gente fazendo críticas. Ah, furofila. Ah, ah, mas não foi sei tudo o que. Já, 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 Vamos já fazer foi explicado. um Nem, mas não adianta. As pessoas não querem entender. Elas certo. querem olhar o copo meio cheio ou quer dizer meio vazio. Vou valer, vou fazer. Eu estava refletindo em casa hoje pela manhã. Eu falei, cara, como as é. pessoas gostam de olhar o mundo pelo lado. É ruim das coisas, sendo uhum. que tem um lado muito melhor, sabe qual? Qual? Pensa quantas pessoas agora, hoje e daqui para frente por esses dias, enquanto o Fausto estiver nessa situação, ser doadoras. vão ser doadores e vão Verdade. salvar mais vidas. Eu não posso doar porque eu sou todo podre, mas se eu pudesse, entendi. Então assim, a cirurgia do Fausto já deu certo, ele não vai deu, dar certo pô, com e certeza. com certeza o problema dele vai salvar muito, mas muito mais vidas que a gente possa imaginar. Pela projeção que ele tem Não, também. Você vê que legal, o rapaz que doou o coração, que foi um, um, jogador, um jogador de Santos, né? No mesmo hospital que o Faustão tava, foi um órgão do rapaz para o outro cara que precisava. É. No mesmo hospital. Então ele serviu, ele doou pro Faustão e para outra pessoa no mesmo hospital. Então, assim. Olha que legal isso, cara. Então, assim, gente, parem de serem Parem de ser amargos. Observem que a figura dele, o tamanho que ele tem. Acaba sendo uma campanha de doação de órgãos e vai salvar muito mais pessoas do que né, a e, mediocridade e, humana. E, e tem um dado também que eu não sei. É um dado oficial que foi divulgado de que um terço das pessoas que precisavam de do órgãos, do ela, no último mês, um terço das pessoas que precisavam receberam em menos de 30 dias. É. Sim. Numa, que as pessoas estão colocando cá ah, ele teve uma super sorte. Um terço das pessoas tiveram essa sorte. As pessoas. Sim, colocam, não foi só ele, exatamente. Não, foi só ele. não foram 17 transplantes. Um terço das pessoas. Mas, enfim, eu não vou nem entrar no debate, porque o Brasil, o Brasil é referência em, é. em é referência, doação de órgãos é e, e sistema e Isso tal. Isso é verdade mesmo. Há muitos anos o Brasil é um país importante, mas fica esse debate tosco, entendeu? Ah, tirou. Cara, pensa o quantas pessoas. Porque o mais importante é a captação de órgão. É a pessoa, às vezes. A doação, é? É, cara, a pessoa às vezes vai lá, pô, fica triste, é um momento delicado. Pô, lógico, pô, lógico. Tomar uma decisão dessa é. não é fácil, mas um cara com uma projeção dele Sim. vai ajudar muito outras pessoas a, a, doar, órgão, a doar os e, órgãos. E também. Por, a e, e, ah, se, ah, entendeu eu a parada? A e não, as pessoas em casa, querem. Tem o debate em casa das pessoas falarem, ó, oh, eu, eu sou um doador, porque muita gente que é doador. Quando acontece alguma coisa, a família fala não, porque às vezes a família ela pode barrar a vontade do cara de ser doador. Como pode doar também? Como pode. Então é. se, se o pessoal em casa falar oh, eu sou doador e respeitar isso, não eu acho que Rodrigão. o que vale, Rodrigo. É mais a consciência mesmo da galera de que o, o essa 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 tragédia na na, na vida do Fausto é. está ajudando Sim. outras pessoas não e muito porque é. ele tem uma projeção muito grande, está em todos os noticiários. É. Então, com certeza, o que está acontecendo com ele, como ele é um cara, o artista do tamanho do Fausto, você entende como um cara muito próximo. Sim, pra caramba. Você se, você se comove pra com caramba. isso. Caramba. Certo? É. E automaticamente, as pessoas que é, estão passando por momentos delicados na vida, pô, falam: não, vamos doar um órgão. Olha aí, o Faustão estava precisando. É. Então, acaba tornando a doação de órgãos. Pode perceber se os números não vão subir. Daqui bem uns três queira, meses, olhar os dados, vocês vão ver. Por quê? Vamos Porque cria. Muita gente precisando. Cria o debate e cria a importância da doação de órgãos. Boa. Que é córnea, fígado do rim. Gente, é. é, é. Cara, tanta coisa, velho. Tem véio. doação de bilega? Acho que não sei, acho que não. Do tem, acho, se não me engano, acho que é até de pulmão, mas é muito, eu não sei. Eu tô precisando de um piru novo. Puta, mas aí tá como botar o de borracha por dentro. Igual aquele Zebete. Como é que é o nome dele? Uh, Zebete, Zebete. Era um cantor, Zé Zequete, hum, Zé Kett, hum. Ah, tinha Eu assustei. Porque no Goulart de Andrade ele fez e, passou, e passou no, no Goulart de Andrade. O cara colo, colocando aquela... A prótese, é. A pró... tá, <laughs> Passou a cirurgia na televisão. Ah. Eu vi isso aí. E me deu uma traumatizada. Eu <laughs> era meio moleque. Não, pra quem já tomou dedada no toba na televisão, pra mim isso é ficha <laughs> também, né? Então... Não. Mas não passou só dedada. Mostrou cortando não... o pinto do cara e colocando Putz. o bagulho. Era, o Goulart de Andrade fazia isso, lembra? <laughs> Lembro, o Goulart de Andrade era <laughs> Era fudido. pesado, mano, pesado Enfim, então fica aqui é, Vamos doar, rapaziada o nosso, o nosso, apenas uma questão de reflexão, né Acho que é importante a gente Sim, aqui boa. Como um, pro, um programa de comunicação Abrir o debate Pedir para que as pessoas sejam menos mesquinhas E analise a coisa pro, pelo lado bom Não ingênuo, mas o lado bom Quantas vidas o Fausto Silva vai salvar é. O Fausto Silva não morreu ainda não, quantas vidas ele vai salvar com o problema ah, dele? Ah, entendi. Certo? Eu achei que você queria doar os órgãos Fausto. amplia o debate. Com certeza. Traz é, mais o, conscientização. O Gufus, doou tudo, né? Então. O Buffen, quando faleceu, foi um puta doador salvou não sei quantas pessoas. Então, então fica aqui registrado, até porque Boa. o Fausto é uma pessoa que acho que ele, ele, ele ajudou puta tantas pessoas. Ele cara do, pessoas, cara do bem, Dava é. o coração dele pra tantas pessoas que o próprio acabou. É verdade. É que as pessoas é não verdade. têm noção. Não tem noção. Tá certo? Boa, boa, Faustão. Força. Então força aí, Lu, Faustão. Boa recuperação e tudo vai dar certo, se Deus quiser. É nóis. Lembrando que ganhamos um presente, Bola. Ganhamos um presente sensato. Não é um presente. Diretamente de Israel. <laughs> Diretamente de Israel. Quem mandou esse presente pra gente foi o verídico Uri Geller. Uri Geller? Mandou o um presente pra nós. Por favor. Como é que é o seu nome, meu brother? Pode ser que deu. Roger. Roger, chega aí, Roger. Ele é chega mágico aí. também, né, Roger? Que chega, bem. pode chega chegar bacana, aqui, bacana, Roger. Bacana, Abre aí, ó, aqui, pode, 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 aqui, pode abrir aqui. O Roger, olha aqui o que ele trouxe olha pra isso. gente, ó. Olha aqui, ó. Da Terra Santa. Dá pra ver? Diretamente <laughs> da Terra Santa e autografada, olha aqui. É é que isso, é. cara? <laughs> Caraca, <laughs> cara, <cadê risos> cara, puta que eu parei. que susto. Olha isso aqui, velho. <laughs> que que não sei se. O que você pode falar Origel era super amigo do Michael Jackson. Era, ele falou. É. Um foi padrinho do. Vai dar dizer, mas tá Um foi padrinho do casamento é, do outro. Foi... Como é que chama? Desculpa. Roger Rideu Roger Hideu? Você é mágico isso. também? sou mágico, também, mágico também. E tava lá estudando com o Origeller? Eu sou amigo do Richard. Richard Que aqui. nos conectou. Entendi. e, e cara, você cara, tava lá, Enjael? Demais. E ele trouxe, mano. na verdade, ele trouxe para o um rapaz, trouxe para São Paulo. Ah, e você eu pegou para ele. Legal. Fotografar, tem um botão legal, hein? Vamos botar tá aqui, um lugar ó. legal. Pode ser, Pô, aqui nessa grade, aqui assim, ó. Tá muito bacana, a colher do Uriguel é autografada, Autografada cara. pelo próprio Uriguel. Obrigado, irmão. Obrigado Show de bola, velho. Que que Deixa que que deixar um vai... convite pra vocês também no meio ah, vai. Ah, Mágica lá. Consciência, onde vai é uma ser? Uma Roger Rideu. Dia 17 de setembro. Indaiatuba. É. Indaiatuba, né? né? Centro Cultural Piano. Legal. Mágica Consciência. Roger Heide, obrigado pela, obrigado, Roger. pela Valeu, presença. Obrigado Valeu pelo calor, pelo calor humano. Porra, <laughs> é. Isso é da carteira. Puta, Puta de um susto. Pra pro Boa, Quantos, fechado, fechado. Quantos isqueiros você precisa colocar numa piada? <laughs> Valeu, irmão, obrigado. Valeu, Roger Heide, pelo presente aí. A colher do Uri tá aqui. Tá aqui, deixa na mesa. Aí, aí ó, né? deixa aí, boleto. Aí, Dobradinha, autografada. Aí, ó, porra. pelo próprio Uri Que chique Caraca. isso, velho. Que era um... O Uriguelo, ele, pô, e Michael. É? Hoje, hoje eu não tô ah, ah, fraco, não, bicho. Uriguelo era o quê? Era um paranormal? Ele era, o era... É um puta nego completamente, <laughs> né, amigo? Ele era meio um paranormal. Ele pegava a colher reta assim, ele fazia assim, ó. Eu lembro com o dedinho assim, ó. E a colher fazia Nha. isso aqui, ó. É. Cara, é. impressionante. O é. era impressionante. E ele foi um sucesso muito grande. Foi. No, no final dos anos 70 e 80 na televisão foi. brasileira. Nossa, Parava cara. o Brasil para pra ver. Para A paranormalidade. De Niguel. <laughs> Bom, hoje recebendo, hoje Michael Jackson faria, faz, eu não, eu não vou falar no passado, faz 65 anos. Se é. tivesse aqui nesse plano, 65, 65. anos. 65. E ele se foi com quanto? 50. 50. 50. Ele ia fazer 50, 50, 50 não ele parecia, ia fazer 51. 50... Cara. Caramba, 15 anos Falecia já bem mais novo. Não, 14. 14 anos? É, é que ele faleceu antes de fazer 51. Tá. 14 anos já? É. Como passa rápido Puta embora. Tá merda. É. Cara, como passa rápido? Tudo isso o cara já foi embora. Puta merda. Hoje e continua receber. sendo um nome Porra, relevante. É Tá brincando, né, meu? É o, o artista falecido eu que falo, mais eu falo para você que eu, nunca, vem de eu toca. nunca vou esquecer. O dia que eu conheci a música dele, nunca vou esquecer. Um amigo meu da rua chegou com, com o thriller, com o disco. Falou que eu comprei. Eu pff, fiquei, parabéns. Você comprou um disco, que legal. <laughs> com a onça, né? Uma onça é, aqui, ó. Isso, um não, um, Ele deitadinho. Um Tigre assim, ou uma onça um tigre? aqui? Ó. Acho que era um Tigre. Onça? Não, não, não. um jaguar, que porra, é, é um Cara, é um felino dourado Amarelo. Aí, bicho, ele mostrou e a gente, pô, legal. E irmão, ele tocou o negócio, a gente não acreditava. É. Não E Tão legal que era, cara. Botou na, na casa dele, na vitrola ali, não toca disco, vitrola, também eu mandei bonita agora. <laughs> vitrola? <laughs> mas é vitrola mesmo? Na vitrolinha. Na hum. vitrola. Na bicho, eu nunca me esqueço. É. E que vitrola nunca... era? Felipe, ah, é lógico. É, que né, não, não tinha vitrola. Óbvio. Aquela da tampinha Isso. né? Isso. E aí, cara, eu nunca me esqueço, que. Que não, ouviu, fudeu. Você fala, é. cara, que negócio estúpido, cara. E aí, depois de um tempo, a gente viu o clipe no Fantástico do trilha do jogo. É. Esse lance do... é, esse, essa... Isso é muito é, mágico, Esse cara. pulo que o Michael deu de, de, de estabelecer uma imagem para aquilo que a gente conhecia como áudio era. É. Que é, assim, muito o, que, incrível, o que é né? engraçado, tipo, eu não conhecia nada de Jackson 5. Nada. Não, tocava muito bom. Mas eu não conhecia. Eu é, mas, vendo, era... conhecia. mas Muita tocava. gente não, é, eu não muita gente não fazia associação de é, Michael Jackson, exatamente. Jackson 5. É, é... Eu não conhecia. É muito Jackson, louco isso. Five. Tem no livro, tem livros que falam disso. O meu primeiro foi aquele. Eu nunca mais vou me esquecer essa cena é absurda na minha mente. Meu primo pulando o um muro da minha casa e me dando um presentinho. Era um compact disc. Que era cinza por fora, rasgado por dentro, sabe? Pura, compact Cis, disc é. tá moderno já, hein? Não, Caralho. não é Compact que não. Era um compacto, compact, eu chamava. chamava vinil compact. Compact. Disco pequenininho. Era é, Compact Não, era compacto. Era Compacto. Compact. Compact, compact. é. é, compact. Vinil Compacto. É, o é. um vinilzinho pequenininho, tá. Não e era é, LP. Isso. Era aquele papelzinho da CBS cinza, <laughs> é. que era rasgado no meio vazado. <laughs> e eu e era Don't Stop to Get Enough com selo um laranja e tinha dos dois lados a mesma canção. É, o singozinho, cara. Eu, meu primeiro é. disco da vida eu ganhei Caraca. e eu ouvia aquilo incessantemente e ali o Michael isso em 79 ou é. 80 Não, ele foi muito absurdo esse eu era muito pequenininho é. e aquilo eu ouvia muito é o meu primeiro disco foi thriller thriller eu tinha é. um contato com o Michael ela fala também. que ela tava a gente andava no carro e ela trocava estação aí eu tinha uns cinco anos e ela falava que eu pedia para parar começasse eu ouvia muito aí ela, ela falou que um dia ela falou Pô, ah o mesmo cara toda vez ah, pô, vou dar um disco já que ele gosta aí. Você é de onde, irmão? Eu nasci em São Paulo, mas cresci em Guarulhos. Cresci em Guarulhos? É. Ah, e moro lá até hoje? Até hoje eu moro em Guarulhos. Moro em Guarulhos. Pô, que legal. É, é bom pra ir pra, pra ir show mais internacional, vai marcar. Ah, pô, tá <laughs> do lado do aeroporto, <laughs> né, boa. Tá do lado. Mas, Rodrigo, que beleza. Vamos entender um pouco, né, hoje, Michael Jackson? Sim. Se aqui estivesse. Você tem... Como é que tá a Madonna? Diga-se de passagem, ela tá bem? Porque a Madonna ah, ela não se recuperou, um... parece, é. e. e... A, acho que ela vai retomar agora a preparação que ela estava um preparando show, uma é turninha, isso, é. né? Uma é, turninha. é porque ninguém mais falou nada, né? Mano? É. Não, mas ela, não, ela, ela recuperou. Foi isso também, assim, é. recuperou e, e agora vai retomar no, os ensaios. No, vai retomar. Mas é voltando isso. ao querido Michael Jackson, que eu acho que não é o seu grande, o quê? <laughs> não é o seu grande. Não, livro, não. Eu Quase não gosta do Qual cara. Qual bobagem. Como é que você descobriu velho? Você já era? O que que, que que bateu para tu fazer o Michael? Então a na a verdade onda? é você começou ouvindo minha, na rádio? Minha mãe fala que Porque assim, ela me deu disco e eu era tipo aquela criança tímida, tímida, muito tímida. Pô, e fosse. cara, você pega, não, você pega umas fotos minhas de, de criança, Ué. era tipo um candidato a psicopata, <laughs> que a molecada tudo brincando e eu sempre dava Caraca, toda e a foto, quietinho. eu tô num canto escondido assim. ó. E aí a professora começou a falar, pô, ele tem problema de, de, de associação e Criança tímida tem vergonha de perguntar. Uhum. E aí, minha mãe começou a me incentivar a dançar, dança, dança. Vem um tio, uma tia, festa vai, de alguém para ela dançar, vai dançar. E aí, ela, pô, tinha esses negócios, né, de criança para fazer comercial, desfilar. e... Uhum. Na verdade, é para bater a carteira dos pais, que criança não vai fazer Com nada certeza. ali. Minha mãe caiu nessa, me levou, aí, pô, não, nada eu gostava, nada, que eu achava tudo. Muito zoado. Gravar comercial, e aí eu, porra nenhuma. Nunca gravava, nunca gravei nada, mas era tipo, ah, a gente vai ensinar <laughs> as crianças a gravar comercial, a desfilar. Aí teve um dia que foi a ah, imitar alguém. E aí em casa eu já tinha uma luvinha, um chapeuzinho, ah. imitei com nove anos. Aí o cara falou: Ó, oh, esse negócio aqui incentiva, que isso aqui é bom. E aí foi a primeira vez que minha mãe fez um figurinozinho mesmo, -cream, um terninho branco tal. Eu fui num palco, me apresentei. Aí falei: caraca, Você lembra é o ano legal. disso? 89. 8,9. Porque eu me recordo, bola vai, vai se lembrar disso também. Você, você nasceu em que ano? 80. Em 84, houve uma explosão de imitações do Michael Jackson. Ah, sim. Calma. Puta! O Chacrinha tinha um o concurso. Chacrinha. Todo mundo tinha um é Você não, obviamente não, não imitava o Michael não, Jackson aos não, quatro anos. Não. Mas eu lembro que todo mundo era uma coisa assim, é. na escola. Era uma coisa que 89 já... Mas em 84, é, especificamente, sim, sim. eu me recordo que era um caos. Assim. 84 é. É, foi, assim, a, a onda da descoberta mesmo. Então, a, o principal era a música, era a dança. Isso era o, era o que movia. Já em 89, óbvio que isso tinha. Mas em 89 já vem o lance do videogame. Que, que foi uma segunda onda, uma segunda febre. O Michael ganhou... Muito público com isso, porque a molecada gostava do joguinho, né? O Moonwalker. Walker. Pô, cara, isso daí é um. Michael! É, pouca gente sabe, mas o Moonwalker, muita gente conhece por causa ali do Mega Drive, do Flipperama, mas o Moonwalker é o jogo multiplataforma. É o maior jogo multiplataforma da história. Como assim? Ele foi lançado em Master System. Ele foi lançado em Arcade, Master System, Mega Drive, Amiga, Spectrum, IBM, Atari. Ele foi lançado em mais de nove plataformas. Então, cara, qualquer videogame que você podia ter o mais top ou mais bosta, tinha o Moonwalker. E aí, cara, é o. Michael, Cara, isso isso e ficou na mente da galera, cara. e hoje quando tem hoje às vezes vai né a família no show o molequinho vai porque descobriu no YouTube que a galera tá a molecada descobre no YouTube e o pai fala pô eu jogava moalcar então tipo é engraçado como você vê o Michael ele era ele ele se tornou esse artista aqui, 84 a galera descobriu a música a dança era isso que me motivava e aí ele ele tinha essas ondas né a música, o clipe, o videogame, é, tipo, é um lance de não... Cara. É, o Michael isso... Tem uma história cara. do Michael que, assim, um, óbvio que você conhece a história do Michael, deve saber de tudo. Você, é, não. Não, você... <laughs> não, tudo não, mas você é um cara que, porra, obviamente Puta eu que sei. Que pariu, mas ele Mike... já foi em Neverland, depois ele vai contar essa história Legal, aqui. Legal, boa. Mas, mas assim, eu me recordo de, da grande virada do Michael. Que foi o álbum trailer que ele, no é. primeiro momento, não aconteceu nada. Não. Quiseram cancelar, na verdade, até. Você sabia dessa história? Porque o disco foi gravado em 82. Uhum. É, o trailer foi lançado em. Não, ele foi lançado ah, em 82, é, 82, mas não virava. Tá. É, no início não. É, isso? é porque era, era a crise do petróleo na época. Então, um tá, monte de é. vinil tava sendo não, não ia lançar. E aí, de início, a primeira, a primeira ideia. Durante a produção, a primeira ideia foi: não vai lançar. Grava, mas não vai lançar. Não, não, ia cancelar a gravação. Grava nada, é. Não, caralho. vai cancelar. E aí, tipo, tem depoimento dos caras né, da, da, antigos lá da CBS falando que o Michael foi. Falou: Cara, eu não posso. Eu, eu iniciei um processo em Off the Wall, que eu tenho que lançar o thriller, eu preciso e tal. E aí dizem que o Michael falava: Cara, vai ser um dos maiores discos da história. Não sei até que ponto, né? A galera fala hoje influenciada, mas fala não, então tá, vai, retoma a, a produção. E aí até vai sair um documentário agora incrível vai sair um documentário que tem lá todo mundo que gravou o álbum, Bruce Whedon, que era o, o engenheiro de, de som do Michael que foi o cara que mixou o Thriller uhum. permitiram gravar quando foram fazer a primeira audição a primeira audição os caras falaram, meu péssimo, não vamos nem lançar isso aqui é mesmo? É cara, tem isso no documentário, os caras, Caralho, é que o documentário velho. vai sair o ano que vem, aí os caras falam não, não vai rolar e aí, eles contam que fizeram uma coisa que, teoricamente, né? A galera talvez não saiba disso, mas quando uma gravadora banca, a, a, aquela gravação pertence à gravadora, né? Sim. Você não pode simplesmente pegar o rolo ali. E ir pra outro ou, canto. É a mesma né? coisa que você pegar o que você gravou, meter no pendrive e falar: vou levar pra outro lugar. Isso. E aí, os caras pegaram os rolos todos. Bruce Springsteen foi pro, pro um estúdio dele, fez uma mix nova. E aí, tipo, os caras tinham um monte de ressalvas. Eles achavam que várias músicas, pô, isso aqui vai ser furado, isso aqui vai ser uma merda. E aí, tipo assim, os caras, entre as músicas que até o próprio Quincy Jones achava que ia ser furada, tem Billet. Imagina os caras da gravadora, os caras da gravadora falando: Meu, isso não era Billet ou era Billet? Não, Billet Jim. os caras falavam: O quê? Uma introdução desse tamanho, uma introdução. Isso não é, vai prestar disse, em lugar nenhum. Que foi uma é uma, treta é do... um dos beats mais ampliados é, da história. É. Aí os caras ouviram o Billet e falaram: Meu, você é um artista negro com essa guitarra. Rock. Nossa, isso vai dar muito errado. Meu, mas peraí, thriller? Não, essa música é muito ruim. Você não quer mudar o nome do disco, porque thriller não vai ter apelo. Então, tipo, tudo contra. Não, é. Tudo contra. E aí lançaram o disco. E aí o, o Michael já tinha na mente dele que o videoclipe. Tinha que ir para um outro. Já existiam videoclipes, né? Sim. E, e era, era o lance que os Beatles fazia, o Queen fazia, e o Michael já tinha na cabeça dele que tinha que ser um mini filme. E é o que foi. E, que e aí, tipo, é estúpido, a gravadora cara. pegou e falou: Ó, ah, você tem 300 mil dólares para fazer os videoclipes do álbum. Ele pegou e queimou tudo em Uhum. E aí ele chegou e falou: Eu banco é. esse pulo do gato que você falou, é que ele falou: eu banco o clipe de Beat e thriller. Só que a gente renegocia os royalties. E aí os caras falaram, meu... O é é cara vai gastar... O cara, já, o cara já tá na merda, vai perder vai dinheiro. Mais grana, aí né? renegociaram e falaram, deixa ganhar os royalties, vai dar bosta. <laughs> e aí é, deu, deu, deu o que deu. deu. É não, a, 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 uma história bobagem. que eu vi em algum documentário do Quincy. <laughs> é que o disco Thriller foi lançado, tocou nas rádios e não aconteceu nada. É não, teve esse primeiro momento. Uhum. Tocou, foi tocando... Mama say, mama é. sal, mama. O primeiro single foi The Girl's Mind. The Girl's Mind McCartney. Ma mas não aconteceu nada. Aí a segunda é, música. Man, é show, show. Não, a segunda música que lançaram, que eu não sei qual. Ah, agora também não, não aconteceu nada. Na terceira música também, os caras falou flopou. Chega. Flopou. É. flopou Chega. Flopou. O Michael pegou a grana Isso. dele. Dele mesmo. E Do falou: vou fazer o clipe jogar nos cinemas. É. Vou fazer o clipe do de thriller. Do, do Billy deu um all-in, irmão. Não, não, Billidin, a, a gravadora bancou. Tá, ele, ele, ele bancou o fez... Ah, o Beat, tá. Aí tá. Birett Beat deu já um, um, um gás, porque aí o Michael. Até então, ele não tocava em rádio branca. Tá. E aí tá. E, esse crossover fez com que o Michael passasse a tocar em rádio branca. Aham. Uh -huh. E aí foi quando ele falou do thriller, que foi justamente isso. Ele falou: ó, oh, quero gravar um clipe e tal e é um milhão de dólares, e os caras falaram nunca na vida, você esquece, quer ser banca ele falou, não, eu vou bancar, mas a gente renegocia os royalties, e, ele fa... e aí ele Fugiu falou, um eu vou ser o emp... dono do clipe e aí a gravadora na época falou, meu fica com essa merda, você vai ser dono, ah. Quem... dono de um clipe, não muda nada só que os caras não entenderam ele gravou todo o making of ele lançou, nunca na história um videoclipe tinha sido lançado em home video ele lançou isso em Betamax, VHS e LD se tornou o home vídeo musical mais vendido da história Puta durante disso, sei lá cara. quantos anos. Puta cara Só genial, com esse né, home vídeo de trilha, ele, ele faturou não sei quantos milhões. Aí fora tudo... É, mas ele, deu um, ele lançou tudo... no cinema. Isso, passava no cinema, Antes cara. de Sim. começar o filme, ele comprou... O... Não, ele comprou, clipe. passava o clipe. Que era o era, filme era um, mesmo É, é um, é um, é um... É um curta-metragem mesmo. Tinha, eu nem é. sei o tempo total, mas é longo, né? Sim. E aí, meu... É o que você falou uma história, é um filmezinho é. mesmo. Aí pensa que tudo que... Tinha flopado, voltou Regaçou, do zero, mano, voltou. isso é ok. É. Já em 83, já. já é 83. Meio de 83, quer dizer, um ano já tinha é, lançado. Todo um regaço. Aí o troço pegou. É, né? e, aí, tem, e aí tem. Quando a gravadora achou que o negócio já. A onda já tava caindo de novo, vem o lance de Billy Jean, que já é. Já é 84, praticamente, né? Que aí é quando a Motown vai comemorar 25 uhum. anos, só tinha músicas Motown, artista, ex-artistas ou artistas Motown. O Barry Gordy fala, ó, oh, a gente vai fazer um aniversário, 25 anos da Motown, queremos os Jackson 5. Aí o Michael fala, eu vou, mas eu tenho que cantar Billie Jean. E de início o Barry Gordy falou, nem a pau, Billie Jean é CBS, o catálogo é só Motown. Entendi. E aí o Michael falou, se tiver Billie Jean, eu, eu vou, vou. se não, não vou. E aí caralho. diz a galera, né? A Susan De Paz, o pessoal do, do, do da Montal, falou que o Barry Gordy chegou a falar, "Meu, vamos ter que fazer sem ele". E, o, e aí o pessoal da Montal falou: "Meu, deixa ele botar esse Billie Jean daqui alguns anos ninguém vai nem, nem lembrar sei, nem que, saber que teve que Billie, é. Billie Jean nesse show". Aí hoje, o, <laughs> aí o Barry Gordy fala: "Hoje as pessoas <laughs> só lembram do 25 anos Montal porque foi a estreia de Billie Jean. E eles falam tipo que depois da estreia do Billie Jean, que foi a primeira vez que o mundo viu ele fazer um walk, o Chapeuzinho, a luva. As vendas de... já estavam estagnadas, as vendas subiram de novo. É um... é um negócio. É muito absurdo. E é um negócio cara. que eu não sei, porque quando você vê, não é planejado isso, né? Foi um convite, ele recebeu, aí ele preparou uma performance para aquilo. É um negócio ah, meio. uma quando as coisas com é. tudo não vai é... dar certo. Eu véio. acho que é uma questão porra. de taco. É uma questão do cara ter taco. É, também. Ele fala, porra, eu me garanto, isso aqui vai ah, virar. Sim. É a intuição do cara, né? É, véio? porque o Michael, ao longo da carreira, teve. É Isso, por exemplo, o Super Bowl. O Super Bowl até 92 era um lance que, pô, era... O intervalo do Super Bowl era um lance caídaço, assim. Entravam os personagens Disney no chão, não tinha palco. Entrava uma... Um... Fazia uma festinha <laughs> Entrava ali. um castelo meio... Entrava o Dolinho. Bife, esquisito, sabe? É. Aí falaram pro Michael, oh, ó, a gente quer fazer o intervalo. A gravadora falou, meu... E esse, esse evento é caidaço. O Michael falou: não, vou fazer esse negócio, vai ser histórico. Puta cara visionário Eu quero né, que meu? tenha isso, isso, eu quero um palco, não sei o que. Os caras, meu, não, como assim? Você quer um palco? Não dá para montar. Não existe, montar, não. não. É. Os caras desenvolveram isso. Ele foi o primeiro a ter isso. E aí o diretor da NFL, ele fala que tudo que o Michael pediu, ele aceitou. A única coisa que ele não aceitou, o Michael, ele falou que até o último momento o Michael implorou pra ele, ele para que aceitou. o jogo fosse de noite. Porque aí o show seria mais a legal. Iluminação. E aí ele falou, cara, eu disse: eu, ele falou: o maior arrependimento que eu tive foi falar não pro Michael. Porque anos depois ele falou que a NFL falou: cara, de noite a gente vai ter shows melhores, a família já vai estar tá ali na casa, vai valorizar o horário. E aí, de fato, o Michael é o primeiro grande show do Super Bowl em 1993. O cara fez esse, esse palco que se junta no meio com catapulta, explosão, não sei o quê. E aí é, você fala. Hoje todo hoje mundo falava é. não, isso. aí é uma, uma bosta, o cara foi. É o, maior, um... é o maior evento é. o intervalo do super Bowl, hoje hoje O horário é, mais caro no, do não mundo. Não, mundo, horário é. mais caro é. e acho que é o momento do showbiz mais assistido do mundo. É, é. superou o Oscar, supera a é, parada toda, em todos cara. É Aquele dos rappers, lembra? Né? Do, do, do pô, Snoop dos, dos rappers do... foi incrível, do... cara. E, pô, mesmo esse ano, né, que foi lá Rihanna, Rihanna e tal. Todo mundo fala, o que os caras vão inventar? Pô, a Rihanna num palco que foi. Grávida, flutuando o palco. A grada. Não, todo ano eles dão um regaço. Todo cara. ano. Todo começou ano. lá com ele. O da Madonna cara. também achei bem foda, né? Porque tá, tá. Eu acho que a Madonna deu um puta passo também. Não, o, assim. da, Ma é, o da Madonna, ela, pô, ela, ela inovou porque ela, ela usou projeção. projeção mapeada com a câmera no alto, né? Então a, a, a experiência era uma para quem tava presente, outra para quem tava em casa. É isso. O, e era um negócio que a galera falava: não, não, intervalo de Super Bowl caidaço, não vamos não. E o Michael Porra. foi e fez, a galera, pô se Você sabe como é que é, eu não sei muito direito, é, a, a relação do Michael com o pai dizem que é muito zoada, né? Não, ela era muito zoada, cara. Não, desculpa, pai era violenta, é. né? Batia. É, os relatos do Michael, o, o, o Michael tem um livro só autobiográfico que ele escreveu, em, lançou em 88, 89, a mãe do Michael também tem um livro, também, e, e os irmãos, e todos os relatos Jeremy. da família. É, Jeremy. É. Todos, Germany, Germany, Germany. Todos os relatos são de que o pai do Michael era um cara meio violento, a relação do Michael com o pai era uma relação é, turbulenta, não só pela questão paterna, é, que era uma relação difícil, mas o Michael, no livro dele, ele fala que, por exemplo, até o álbum Thriller, o pai do Michael era um empresário do Michael. sim. Então era um Eu lance de, assim. De todo mundo é, Da família toda. É. É. E das irmãs também. Da Janet. A Janet iniciou a carreira ele era empresário. E aí, por exemplo, lançou o álbum Thriller. Pô, é o um, é um maior artista do mundo. Maior vendagem do mundo. Aí o pai vira e fala: Você só vai fazer shows se for com teus irmãos. E o Michael fala: Tá bom. Porque. O pai. Né? É pai e empresário. Só que aí tem uma porrada de acordos. Assim que o Michael fala no livro que ele fala que ele não era, ele não, não era conivente, ele não queria. Hum. Então, a primeira questão que consta, assim, já é que, por exemplo, o Michael foi ali que ele fechou um baita acordo milionário com a Pepsi. Uhum. Só que no livro, o Michael fala que a Otker ofereceu Isso. muito mais dinheiro. E ele nunca entendeu, porque ele falou que nunca gostou de refrigerante. Ele falou, pô, nem de refrigerante eu gosto. E ele fechou com a Pepsi, sendo que a Otker ofereceu mais. Só que, tipo assim... Eram, eram esses lances que ele não entendia do acordo que o pai fazia e aí na época o Don King era um cara meio queimado e o Don King foi o promotor do, do da Ma turnê é. da foi tu, ele da turnê e aí é no, mesmo. cara no meio da turnê sabia disso. o Michael foi obrigado a fazer uma coletiva de imprensa porque foi descoberto que o esquema de venda de ingressos era um esquema meio fraudulento uhum. então tipo foi um é, era um lance oh, Don King Don King cara, isone, roubou o Michael é, nunca ficou claro que ele Se roubou ele o Michael, fanada, Mas né? era, era um esquema que a pessoa. É, era um. Tipo assim, para começar, naquela época o Michael ainda era um artista que o grande público dele era o público negro. Tá. Então tinha-se naquela época ainda uma questão de que artistas negros, shows para público negro, tinha um ticket médio mais baixo. Então tá. o ticket médio do Michael já era um ticket fora do que eles consideravam comum pra um artista negro. É, ao mesmo tempo, era a primeira vez que um artista negro fazia. Era ele e os irmãos, lógico, mas ele era a primeira vez que um artista negro fazia um show dessa proporção num estádio. Porque uhum. quando o Michael... Quando o pai falou, você vai fazer com os teus irmãos? O Michael falou, tudo bem, bicho, mas eu quero... Foi aí que nasceu. O palco do Michael surgiu uma escada, ele e os irmãos surgiam do nada, eles desciam a escada, a escada sumia, a banda fechava, era um transformer o palco. E isso pra época era um negócio absurdo. Pô. Então... Teoricamente era aquela história. Vocês vão ele pagar fazia mais show caro. Com os irmãos cantando as músicas dele aí. É Também. Ele cantava Também. as dos irmãos e, e as, as do Entendi. Thriller Entendi. Entendi. E uma curiosidade que era a decepção do público. Ele não cantava Thriller <laughs> hum. Por que não? Então no, eu, eu. depois eu é, recentemente eu, eu, o co-diretor musical do Michael que foi backing vocal do Michael a vida inteira ele foi backing do Michael já nessa turnê. E ele disse que o que falavam nos bastidores é que ele não, o Michael não tinha gostado do de como soava o arranjo com a, com a, banda, a banda lá. Tá. E o Michael achava que, assim, nessa turnê não dá para ter bailarinos. Os irmãos não dançam as coreografias. Então ele achava que não dava para ter thriller em cena. Entendi, então é entendi. Perfeccionista, né? No começo dos ensaios, ele derrubou o thriller. E conversando com o um baterista dessa época, eu descobri que tem uma música que o Michael lançou com o Mick Jagger chamada State of Shock. E o Michael, ele não fez essa música em nenhum show da turnê, mas todo dia a música tava na agulha. Os caras falaram que era inferno. Ele falou, bicho, era inferno. Que ah, a gente entendi. ensaiava, deixava a música pronta, não e aí ficava lá, aquela ansiedade. Aí falava que o Michael fazia. Hoje não. Aí, pô, pode ser que seja amanhã ainda. Aí no outro dia. Hoje não. Hoje não. E não teve a turnê inteira. Então tipo essa, essas relações do, que do Michael louco, com o, o pai causou esse desgaste também. O Michael fala que às vezes era é, no livro dele, tá? São palavras dele. Ele fala que às vezes era 15 minutos antes dele subir num estádio para fazer show para 40 mil pessoas, 60 mil pessoas. Uhum. E aí alguém vinha da família e falava, ah, você tem que assinar isso aqui tal. E aí ele ficava, pô, mas. É, o pai pegava ele na situação ali Exato. que ele não tinha como. Meu, como é que você vai ler o um contrato lento? 15 minutos antes? Fudeu. Aí ele falou que aquilo dava uma baixada de energia nele, que ele falava, meu, o que, que eu tô fazendo aqui? Eu imagino. Tanto que na, no, no disco seguinte, é, dur, foi durante essa turnê, aliás, que o Michael destituiu o pai, ele tirou o pai. Ah, nessa turnê. Durante essa turnê. Foi onde, tipo, deu, ele tirou o pai, e ele abre mão de uma parte do lucro dele por conta desse, dessa polêmica toda dos, dos ingressos. Uhum. Ele abre parte da, do, do, do cachê dele, o que ele recebe do cachê, ele acaba do ano para uma universidade. Tá. Que era tipo assim, meu, eu quero me ver livre desse negócio. Mas nessa né, ele continuou <laughs> fazendo com os irmãos ou não? Ele foi, ele foi não. pra carreira solo? Depois do Thriller ele faz uma turnê chamada Victory com os irmãos com mesmo. Com os irmãos, tá. É, e aí no álbum seguinte, que é o álbum Bad, o Michael vai de novo, com esse Jones, produziu e tal. O Michael já tinha um pouco mais de autonomia, porque, uhum. pô, a gravadora vai Sim. falar o okay, quê? O álbum Thriller, Porra. o que você quiser você faz. E aí no livro do Michael ele conta que quando ele anunciou a turnê, a mãe veio e falou: Mas você vai levar os irmãos de novo, né? E aí, dessa vez, ele falou: Não, não sou só que eu. agora não tem mais pai e mãe de, de, de empresário. Agora a turnê é. O Fábio de deve ter dado muita treta, porque aí imagina os irmãos Cara, ter ficado putos. Deu treta, porque também Duta palavras do pariu, próprio Michael. Para ele se ver livre, ele pagou um pedágio. Que foi o seguinte: ele, ele, ele coproduziu um disco dos The Jacksons, conseguiu um acordo com uma gravadora. E aí, em oito, o Michael lançou o Bad em 87, uhum. 88, 89. Eles lançaram o Jackson Street, que é um álbum que o Michael meio que. O Michael conseguiu esse acordo, meio que para falar: Ó, oh, mãe, eu tô Me saindo, mas os irmãos não estão desamparados. Tá. Mas aí o disco não. É, não deve ter virado, né? Bom aquele... não, <laughs> não, não virou. É, ou, o Michael assim. realmente é um cara muito fora da curva. Eu, particularmente, sou muito fã. Não conhe... Apesar de ter ganho o Don't Stop Together Enough, que era, o, sim, que era o single, eu não tive contato com Off the Wall. É, Off the Wall é um. Eu fui ter depois já de adulto. É, isso, né? Até porque wall... a gente não tinha acesso, né, brother? É, antes não tinha. Trilha, mesmo. eu gastei, eu gastei, eu vi. <laughs> gastei e epic Até hoje é. eu lembro do. Ficava aquele rodando é. assim. Nossa, Aquilo, é... Pô, é nostálgico pra caralho. Você olha assim. É, aquele, aquela coisa meio espacial. Isso aqui não é foto. E assim. Depois que eu vi Off the Wall e essa fusão do Michael com Quincy Jones, que eu fui conhecer é. o trabalho do Quincy, fui entender quem era o Quincy Jones, inclusive tem um documentário sobre o é, Quincy Jones no Netflix que vocês Fudido. não podem perder. É incrível. O cara fazia arranjo pra Frank Sinatra, caralho. Sim. O cara era foda. A, a gente, a, o ano passado a gente fez uma mini turnê nos Estados Unidos. Uhum. E aí a gente foi fazer Los Angeles. Aí quando a gente estava em Los Angeles, já pronto para entrar... Meu, bate no camarim e falou, Ó, oh, tem um cara aqui que é quer é te dar um abraço antes do show. Eu falei: Quem? Porque a gente tava fazendo show, tava tava guitarrista, beck vocal, coreógrafo, o originais do, do Michael com a gente. Caralho. Aí o pessoal pega e fala: Paulinho da Costa. Cara, Paulinho da Costa é o brasileiro. Ele é o ele é o percussionista. Que levou todo o brasileiro ele, pra lá. Ele, ele é o cara que apresentou a percussão brasileira pra, pra música americana. Ele era o percussionista do Quincy. E aí o Quincy quando foi produzir o Michael levou, esse cara gravou, meu, ele gravou Michael, ele gravou Frank Sinatra, ele gravou Michael Bublé, só, ele, cara, só, só bobagem. Cara, ele, ele, é, ele é, a importância desse cara é absurda. Caralho. E eu sempre lia esse nome Paulinho da Costa e no, o cara que no... Se dá foto, e eu falava, mano, lá. bicho, a banda inteira chorando, a, a equipe inteira, tipo, meu Deus, Paulinho da Costa aqui e tal. E aí, meu, ele ele só a música do Michael, ele tocou 48 músicas. 48 músicas do Michael, tem percussão desse cara. Meu, pau, aí ele isso. foi assistir o show, depois Caralho. mandou um áudio chorando, emocionado, pra mim isso foi um dos maiores presentes da minha vida, assim. É, o Pauli... Esse cara foi é. assistir o show e falou, pô... Você, pô o Paulinho da Costa, cara... ele é responsável, juntamente com aquele tiozinho lá de Niterói, que eu esqueci o nome dele agora, ah, Sérgio Mendes. É. O Paulinho da Costa, ele foi responsável por levar a música brasileira para é, a Califórnia, Isso. onde é o berço da cultura americana. É, assim. Inclusive, estão produzindo um documentário sobre o Paulinho da Costa que deve sair aí, não sei, talvez esse ano, ano que vem. Falando justamente isso, que ele é um cara, ele é o cara que apresentou a percussão brasileira para música a mundial. A música, a música brasileira. Cara, Caralho. Não só a percussão tudo. como a é, música. É porque é incrível, você sim. escuta a música do Michael, tem coisas que a gente não faz ideia, que a gente escuta ali no som e a gente fala, não sabe que é o cara, E né? é ali é um, é um brasileiro, manda um brasileiro. Ele gravou ele thriller ou não? Gravou Thriller, ó, É mesmo? Ele tá em ele tá Cara, no disco Thriller? No disco Thriller todas as faixas tem percussão dele. Cara, tudo tem ele. E aí, ele, ah, tem pariu, músicas dele cara. até o... Sabe They Don't Care About Aí ah, tem várias coisas que são sequenciadas e a percussão, a, per, a parte de percussão, de percussão é dele. Porque a, isso é uma coisa até que a mulher dele me explicou, que saía um... O Michael era um cara que ele pegava, ele pegava uma música... Cara, tem música do Michael que ele lançou em 95, que ele começou a trabalhar nos anos 80. Ele é um cara que ele pegava, produzia uma porra, parte, ele caralho. falava, porra, não, tá, tá zoado. Deixou. Aí no disco seguinte, outro produtor ó, oh, tem esse som, vamos, vamos ver o que? Aí virar, Não, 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 tá ruim ainda. Então. Ele esperava. Ao longo dos anos. De jeito, é, é, Então, ao longo dos anos, a guitarra que você tocou já tinha sido substituída uhum. por outro. Então era uma zona. E quando saía, muitas vezes, a maioria dos discos do Michael, a primeira tiragem, o crédito tá errado. É entendi, mesmo. É. entendi. E é. até assim, entre ele colecionadores. Aumentando... Cara. Isso é valioso, que você fala, pô, essa tiragem... Ah, essa é a tiragem que é tô... mudava? É porque assim, por exemplo, tem uma tiragem do... Tem uma tiragem do álbum Thriller mesmo, que tem um crédito errado em Billy Jean. Porque tem uma guitarra que é de... do David Williams e saiu como se fosse do... Do Toto, o cara do Toto. Steve, do... Steve. O... É, eu sei, Steve o cabeleira. Por... Steve... Steve Porcaro? Não, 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 né, não, tipo porcaria, vivei, tipo porcaria, não é Steve Porcario, esqueci agora, pô, me fugiu o nome, alguém vai me xingar. É o Cabeleira, o Cabeleira. É. saiu o crédito errado, uhum. então, tipo, sempre tinha isso, e aí uhum. o, o Paulinho Bom da dia, Costa, cara. várias músicas também que continha. Ou no chat, já, já. É. Dando aí é muito louco que a mulher dele falou que quem depois corrigia isso, muitas vezes, era o próprio, o próprio Quincy. Caralho. Que falou que o Quincy ia lá e falava, não, tá não aqui, Steve Lukather, Steve Lukather, é, Steve Look isso, Look saiu, saiu, o nome complicado. Errado. Steve Lukather, é. Tem alguns é álbuns do Michael que saíram assim, sabe? Que saí um crédito e depois, Mudava. mas não por uma questão, não, não por uma questão de, de sacanagem. Mas é porque realmente é isso. Tem Você músicas favorita, do Michael ele que ele, ele acabou o álbum Thriller, ele começou a gravar música pensando, ah, vou lançar no Bad Aí ele fala, não, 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 não ficou esperar. bom. Aí no álbum Dangerous o, tem o, o Ted Riley produziu o, o álbum e ele fala que no dia que ele pegou na loja o, o álbum pronto, ele falou que ele falou: porra, cortaram a música, que até o boneco, né, o boneco da gravadora tinha a música. No último segundo o Michael tirou, ele falou: porra, cortaram". E a música só foi sair no álbum seguinte. Então era, era um processo meio interminável assim. E aí nesse, nesse meio tempo Muda, né? O cara bota. Eu esqueci, de... eu esqueci o nome. Eu, eu sei de uma história, assim, Caraca, daquela música que, fó, que, que ele lançou nesse álbum que depois que ele morreu. É, que eu esqueci o nome desse álbum. que pegaram as músicas e remasterizaram? Ah, Escape. Escape. Que é aquela. Ah, baby. Ah, Love Never Felt So Good. Love Never Feel So Good. É. Essa música, ele não gostou. Ele é. cortou. Lá e nos anos gra... 80. Isso, mano. lá nos anos 80. E quem gravou foi aquele Johnny Matz. Johnny Matts. E a gravação original, ela era da mesma gravadora. Aí eu chegava pro Johnny Metz e falaram assim: porra, o Michael Jackson não quis essa <laughs> música. Ele, porra, mas é uma puta música boa. E gravou. Então, quem quiser ouvir essa gravação. É. Como é que é o nome dessa canção? Love Never Felt So Good. Love Never Felt So Good. Você pode ouvir com o Johnny Metz é. também. É um arranjo bem é. oitentista. Não, assim, é bem muito legal. Retro. Também. É. Né? Meio um pop estranho, Sim. porque ele é um cantor romântico, alguma é. coisa meio assim. Mas é mas um... é, é gostoso de ouvir. É porque a sonoridade. A música é. é boa, né? A música é boa, cara. A música é boa, né? Não, a Michael, o Michael tem. O Michael... Isso, o Michael e o Prince, que eles, né, eles eram contemporâneos, eles tem... isso eles é têm né, muito é. em comum. Que as sobras de estúdio dos caras, você fala, mano. Não é. dá é. pra chamar isso de é. sobra, sobra, cara. O é. que, que é isso? isso eu achei né? O, o refugo, né? eu, um eu achei um tesão, eu achei o tesão. Ter colocado a gravação nesse Por... álbum. e É, porque esse é. álbum é um álbum póstumo que a galera ficou, pô, mas como é que cê, mas vocês vão terminar uma música do Michael? Como é que é isso? E a gra... Aí, cara, gravadora, muitas vezes, a gente, como a gente já falou, muitas vezes a gravadora peca ali pelo, pelo julgamento, mas essa uhum. ideia dos caras foi incrível. Eles botaram a música como o Michael deixou e a versão que eles finalizaram. Então Os hein? dois jeitos. Tá, cara, os dois jeitos. E aí você escuta... viu, Como é que é o nome do menino e... lá que gravou com ele? O Justin, Justin Timberlake. Timberlake. Que é, aí tem... a Love Never Felt So Good tem a versão do Michael. Aí tem uma versão do Michael atualizada, digamos assim. E a versão com o Justin, que foi a versão que foi lançada. Uhum. Que é a música póstuma mais bem colocada da história, assim... Da carreira do Michael, é a música póstuma que mais... Que foi parar na rádio, foi primeiro lugar em mais de 50 países. E, é um e o cara tá raro, negou né? a canção, né? É. E o Michael não quis. Não quis. Mas, Mas, cara, gravou e falou: putz, isso é uma merda. Tem umas músicas lindas nesse é. álbum, assim. É bom esse Vai álbum. Entender, é. Né? é bom, é bom, é, é bom. É. Agora eu quero entender você, como é que você. É, você ouvia na rádio, não paramos com o ouvindo na rádio. Cara, avalia, eu, eu, eu comecei a dançar. É, eu comecei a dançar e aí, tipo, eu, perce... eu. É muito louco, porque eu percebia que, tipo assim. O Michael era para mim um super-herói, tá ligado? Na minha cabeça, ele era um cara, pô, esse cara é intocável, esse cara não é um ser humano, não um é O não era um cantor, é. né? Era, tipo, dando um negócio. É, e aí eu acho foda, que né? e eu acho que assim, a forma como o, o videoclipe. A forma como o videoclipe é conduzido, hum. que o Michael, no, nos videoclipes dele, ele tem essa parada, né? Ele é o cara que. Ele separa a briga, ele bate em gangster, é, é. ele vira pantera, zumbi, ele vira tudo que você imagina. E aí, pô, criancinha, você vê lá um jogo. O Michael, ele acabou, ele vai para esse lugar do cara. Porra, é. eu tenho o jogo do Superman e do Michael, sabe? Os dois salvam o mundo. E o Michael, na música dele, ele tinha essa coisa de se colocar nesse lugar e tal. Então, pra mim, ele ocupava esse lugar. Ele era um super-herói mesmo, pra mim. E aí. Primeiro ídolo. Primeiro, primeiro, primeiro disparado. assim. Eu lembro que na minha, na minha infância, assim, de... quando eu comecei. É... Eu sempre fui meio nerd. Sempre fui meio nerdão. E aí eu lembro que quando eu comecei a ler sobre Bruce Lee, eu falei, porra, esse cara é um gênio. Foda. E aí eu lembro que eu achava o Michael e o Bruce Lee. Eu achava, pô, esses caras são incríveis. Pô, também foi pros dois top né? É, Caralho, porque. Eu, é, porque eu, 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 depois, assim, eu fui perceber que são dois caras que pegaram aquilo que já existia, né? E transformaram em algo novo, né? O Bruce Lee criou um estilo de luta, né? Injetcundou um e tal. Enfim. E aí eu comecei a dançar, dançar. E aí eu, eu ia. Nos lugares era aquela coisa, pô, dança aí, dança aí. Então. Faz um Dançava, dançava, eu falava, pô, galera. Eu, eu com, com vergonha, tímido. Pô, dançar era é um jeito de eu se aceito ali Nossa, na galera. Você tinha os acessórios ou não? Você fazia de Não, boinha? não, eu dançava ali de boinha tá. e tal. E aí, quando a minha mãe começou a fazer os figurinos, aí era aquela coisa assim, tipo, ah, o que, que você quer a de tua mãe aniversário? Fazia? É, na verdade, assim, não que minha mãe demais, fazia, cara. né? Minha mãe, ela, ela estudou moda, então ela desenhava. Tá, tá. Ela... Costureira, era uma coisa é, meio da. Ela, ela não costurava, mas ela, ela sabia fazer tá. molde, molde. o molde, uhum. o desenho. então... Entendi. Era uma moda, é, isso. A... a gente lembrava. Lembrava. ela não, chegava... não teve essa época, não, de pegar o giz, o tecido, fazer o. É, minha mãe sabia toda a parada. Mãe, molde. Minha mãe pegava, é. a gente ficava vendo vídeo, foto, aí ela pá, desenhava. É, aí entendi. a gente ia na 25 de março. Comprava o tecido. Aqui em São Paulo, né? 25 ah, de março ah. comprava o tecido, ficava garimpando fivela, não sei o é. que. Era, meu, para mim, aquilo era tipo tipo, uma das, das memórias afetivas mais bonitas que eu tenho da, com a minha mãe. Na verdade, é essa. A gente, na 25 de março, garimpando, aí vinha com aquele saquinho. Quando chegava na costureira, já tava tudo, ó, tá aqui, tá aqui, você só costura. Assim... Então. Era tipo, ah, dia de, sei lá, aniversário, Natal, o que, que você quer? Pô, eu queria, sei lá, queria um comando em ação, mas se puder, ter uma jaqueta, uma. <laughs> A vermelha, né? Ó, oh, então se você passar de ano, se você for Não um faço. bom aluno, você ganha uma roupa. Então era, era uma parada assim, entendeu? E, e aí, caralho, tipo, isso foi virando meio que um. Foi ocupando o meu tempo de uma forma que eu, eu acabei. Quando eu me dei conta, cara, era um lance que, tipo assim. Pô, não vou ali jogar bola com a galera, porque, pô, numa dessa Eu tinha, sei lá, 12 tá anos. Tá certo. 12 já. anos. Eu, eu falava, arrebento. pô, se eu arrebentar, como é que eu vou dançar? É, então, é. não é verdade, sei. É verdade, nunca caralho. sei quando um tio ou uma tia vai falar dançar aí. <laughs> É verdade, Vou pô. numa festa de um amigo da escola, nunca Tava sei quando alguém vai falar dança aí, então tem que me preservar. Mas às tem razão. Mas quando você... Você quebrar a perna e jogando uma bola, irmão. Porque pô, é, mas... nesse primeiro momento era uma, um amor. Era. Não, era tudo passatempo, era uma coisa muito de amor. <laughs> lúdica. Lúdica. Mas era eu uma coisa... Curtiu, mas era caralho. uma coisa já que eu... Assim, eu queria que fosse igual. A roupa tinha que ser igual. E aí eu falava pra minha mãe, eu falava, mãe, que eu tenho um negócio aqui, ó. No olho aqui, ó. Aí ela falava é lápis, é pintado. Eu falei, porra, então tem que. Eu, eu tenho caralho. na hora de dançar, eu tenho que fazer, uhum. porra. Pô. Pô, e aí, caralho, eu, criança, minha mãe, ela fala, tá, vai, pinta. Então, tipo, minha mãe. Lembra é a primeira coisa que tua mãe fez pra você? Foi pintar o olho mesmo, que eu falava, mãe, eu, eu tenho um negócio aqui no olho, bicho. O que que é e isso aqui? De, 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 de roupa. De, de roupa foi esmúdio criminal, aquele terninho branco do gangster caralho, e tal. Legal, e aí, eu fui fazendo, fui fazendo. Aí, quando eu tinha uns 13 anos, aí eu participei, tipo. Programa de Mara Maravilha, ah, Angélica, com... Raul Gil. Com quantos anos? Ah, cara, a primeira vez eu tinha acho que uns, uns 11 anos. Mas era concurso ou era só você? Não, era concurso. E aí era aqueles concursos. Tinha concurso que era o melhor Michael, aí entrava uhum. tipo 300 Michael é. e tinha uns concursos que tipo, acho que era. Não tinha pauta. Aí acho que era tipo. Ou o Michael? Era o, o, eu dançando o Michael, o outro dançando. Entendi. Que acho que brilhão. Aí você fala. Ca... Não, aí eu lembro que eu falava, pô, mas como é que eu vou ganhar? Como é que eu caralho. vou perder? Mas a pessoa ali dançou, tipo, sei lá, carimbó, mas. Não... mas era o programa, ver, mano. É. E aí eu ia. E aí eu talentos, <laughs> tipo, talentos é. infantis. E eu é. ia, cara. E aí, tipo, era um lance também muito maluco, porque. Era um passatempo e aí você se via num ambiente. Pô, a TV é um ambiente. É um ambiente sério, né, cara? Ah, Ele é caralho, frio é, e é um lance Vai é. tipo, pra, vai lá. pra criança. Tipo, você fala, porra, não, não tem um. Você não tem... Eu lembro que minha mãe. Eu chegava e falava, pô, mãe, não sei se ela. Não, não, não tem como. Você, você vai ter que. Ir. Você tá aqui agora. A TV tem isso, né? Tipo, não acabou. Não, é pra arregar, não tem? Então, tipo, eu... pô com 13 para 14 anos, uma amiga da minha mãe chegou e falou: ah, vai ter a festa de não sei o quem, todo mundo ama o Maico. Rodrigo não quer lá fazer uma performance e tal". E aí me, me deu um cachê. E aí eu nunca vou esquecer que eu falava: "Porra, você tá me pagando, bicho?". Não, porque não tô entendendo, o que tá estão pagando? Isso aqui... Isso só que o que eu faço? Por que estão tá me pagando? Não, você tá indo lá, tal. Eu falei: "Pô, aí foi quando eu comecei a pensar: "Pô, mas por que, que alguém pagaria para ver <laughs> para isso?". E aí tipo, de uns 13 anos, tava aí com 15 anos, Tipo, eu comecei a mandar. Minha mãe, né, na verdade, mandava material pra agências e tal. Caiu na mão de um cara que, que trabalhava muito na noite de São Paulo. Talvez até vocês conheçam, porque esse cara vivia em TV, chamava Darby Daniel. Darby, Darby Daniel. Daniel. Bicho, esse cara sei. trabalhava no, no, na noite gay. Sim, o Darby Daniel. E uhum. aí, tipo, ele, era um, ele ia ter uma feira de informática e esse cara tava. Cuidando de um cast, porque ia ter, ia ter que ter shows na feira de informática. E eu tinha 15 anos, me chamaram para fazer pô, maico. Sei lá. E aí foi a primeira vez que eu tive uma relação de isso que eu faço, me trazer um fruto. Porque, Profissão. É, porque tipo. Que é, que eu, um turu. é, eu não tinha, eu não tinha computador, e computador, né, era muito caro. Era caro pra então, o que, que eu fazia? Eu chegava umas duas horas antes da feira e ficava pedindo pros caras do stand me ensinar a mexer no computador. Tá, é Todo dia, ficava lá, pá Aí me maquiava, fazia show No dia seguinte chegava, foram 10 dias de feira Todo dia eu chegava antes pros caras me, me ensinar a mexer aqui. E os donos da, da, da Dessa stand Eles viram isso E aí quando acabou e a eu feira É, porque, pô, computador Não tinha isso na escola Não tinha em casa tal. Quando acabou a feira, eles falaram, ó, você quer o teu cachê Ou você quer um computador E o meu cachê, obviamente que não comprava <laughs> um computador nem a pau, mano e aí, eu falei, porra, quero, quero um computador. computador. caralho. Então, porra, com 15 anos eu cheguei em casa com um computador porque eu fiz isso, pra mim foi porra, tipo, mano. Puta que pariu. Ganhou o carro, né? Foi, é, foi a coisa mais porra. incrível. Pô, a minha família tem um computador que porque demais, eu fiz é. isso. Então foi aí que, que eu demais. entendi que existia um lugar pra esse negócio que eu fazia dá, com muito dá amor. Pra ganhar dinheiro, é. Sempre fiz com muito respeito, mas era um lugar que eu, eu, eu achava assim, meu, mais cedo ou mais tarde eu vou ter que parar, arranjar um emprego como todo mundo. E isso daqui vai, vai ficar no, no meu passado. No segundo plano. E aí eu falei, não, ah, isso daqui tem um lugar pra isso. Ah, então tá, vamos ver, tá onde dá. A, vamos ver até onde vai. A partir daí. <laughs> aí gente... dia, eu tá, queria parar. Até agora, já são quantos anos? Começou Rodrigo. A investir. Aí eu comecei a investir. Aí eu, aí eu pensei, meu, se alguém vai pagar, eu tenho que estar com a roupa mais foda que eu Perfeito. posso. Perfeito. Eu tenho que dançar o mais Tem foda que, que tá eu posso. Pra caralho, Pô, mãe, né? eu tenho que ter uma maquiagem muito foda. Então, minha Pô, mãe sofreu foda, hein? Não, eu minha mãe, mãe foi foda e sofreu. Minha mãe sofria, porra. porque ela falava, porra, você é muito chato, cara. Eu falava, mãe. <risos> <risos> minha mãe fala até hoje, ela fala. Minha mãe fala até <laughs> hoje. Qual o nome dela? Pô, Sônia. Super, dona Sônia, é. um beijo pra senhora, Puta, parabéns senhora aí. É muito foda. ela fala, meu, migão encheu o saco Sônia. Não, meu, eu fiz. Bicho, minha mãe e meu pai, eu fiz. Um dia, inventário de me chamar pra fazer um show pra prefeitura. Eu, eu, eu fiz os dois fazer uma caixinha pra, pra explodir, cara, com o pobre. Imagina, eu fazia meu pai e minha mãe. Bot... Passei a aparecer no palco. Porra, sério. Pagando acabar. Pá! Isso tem que Pá! ser um de gente especializada, não Pensa. E, teu e aí, pai, minha né? mãe e meu pai falaram, mas é assim, digo. Eu falei, vai, vai que dá. Vai. Mano, na hora deu, ninguém se machucou. Mas olha aqui, meus Loucura. pais embarcavam no bagulho, cara. Então. Eu tenho muita sorte da família que eu tive, porque me incentivavam, Pô, muito, caraca, cara, me incentivavam legal, muito, cara. Me incentivavam muito. E nunca enxergaram mas é a isso... Mas coisa mais importante, é a família dar é. um, é. um gás, né, velho? E nunca enxergaram isso como uma coisa, tipo... Ah, ah que aqui, tá aqui. Tá só dançando puta, aí. faz é. pra nada, sabe? Tipo... viro o um talento em você. É, então... só. E sua... Como é que eu posso dizer? Sua disposição, o seu empenho, né? É. O pai gosta muito quando o filho Sim. fala... Ele tá... Porra, ele tá se dedicando a isso Sim. aqui. Sim, era isso. Aí... Nessa época também, que eu, do, do lance do computador, eu comecei a estudar canto, porque eu sempre gostei de música, sempre me, me interessei. Já tinha feito é, aula de, de coral uhum. em igreja, esse tipo Pô, de coisa. E comecei véio. a me interessar, porque quando você começa a estudar dança e vê a dança do Michael, você fala porra, é muito mais foda do que eu imaginei quando você tá ali como um leigo, você vê, você fala porra, isso é incrível, mas quando você começa a estudar você fala, não, isso é mais incrível do que eu pensei aí eu pensei, pô, como é que será com o canto comecei a estudar canto é tal. aí você fala, cara, é muito é, tipo, é, é muito mais profunda a parada, e aí a partir daí eu pensei, pô se eu conseguir crescer, me tornar um adulto vivendo de arte, acho que eu vou ser um adulto feliz e aí, quando acabou o colegial, assim, meus, meus pais falaram: e aí, você vai fazer o quê? Eu falei: faculdade de ah, quê? Eu não quero fazer faculdade, não. Eu quero viver disso daqui. Pô, mas você sabe que Deixou pode dar merda. Eu falei: pô, aí eu, mas eu lembro que eu falei pra eles: eu falei, Olha, se der merda e eu viver mal, mas viver disso, eu acho que, que eu, eu, ainda vou, eu acho que eu ainda vou estar tá mais feliz do que se eu for fazer uma no parada que eu não que eu que quero. Eu e aí, feliz... tipo, meus pais falaram: não, então. Então, vai. Só com o pau. E aí, a gente. Aí, eu, aí eu, já, aí eu já, já tinha me tornado um adulto. Comecei eu a fazer o meu corre por conta própria. E, e aí, com 21 anos, conheci minha esposa, que é a Priscila. Que é a sua bailarina. Na, na verdade, a Priscila, ela é. Cara, eu falo. Hoje, hoje é nosso aniversário de casamento também. Oh, olha, vocês se casaram no dia do aniversário é, do Michael? Foi? Quantos anos de casado? De casório. A gente se casou em 2010, mas 2010. a gente tá junto desde 2001. Cara, que beleza, porra. legal, é. velho. E aí, cara, a Priscila, tipo, é, o Carioca brincou com é bailarina porque ela faz uma participação no uh -huh. show. Uh -huh. E, mano, às vezes ela fala, pô, será que hoje. Eu falo, não, não, você tem que entrar todo dia. Eu, eu falar, você tem que entrar. <laughs> Só, você sempre. E aí eu falo, ah, que porque pai, a é. galera fala, ah, é bailarina, mas na verdade a Priscila, ela é a pessoa, cara, ela é a empresária, uh -huh. ela é a. Produtora. Ela é a pessoa que faz. Meu, hoje o show é um show grande. A gente Eu tem imagino. uma equipe fixa de 18 pessoas. Caralho. A gente tem um cenário com dois elevadores, laser, efeitos. Porra. E ela é a pessoa que negocia, fecha, faz cronograma. Carioca, tá ligado como, pô, cronograma é, né? é um negócio chato. É difícil. É? E, pô, é complicado é porque. Pra gente montar o nosso cenário, a equipe local tem que ter terminado a parte deles. É uma treta, cara. E ela cuida de tudo isso. E o show não... Não, não existiria o show se não existisse essa pessoa. E eu vou aproveitar, mandar um beijo. Olha aí, ó. Que boa, eu, boa. eu amo eu muito a Priscila. agradecer mesmo, cara. Tenho é que isso que agradecer aí, mesmo. E não só por ela ser a pessoa que cuida do show, mas por ela ser minha esposa e ser a pessoa que, pô... Aguentava se tua pe... mãe achava ser chato, irmão. Não, ela não é, você <laughs> me acha chato. Não. É. <laughs> Agradecer ela pela pô, pela companhia, porque não, é do Parceria, quando você né? tem pô, uma você pessoa é. do seu lado é. que, que que tá com você no alto e no baixo, você fala, pô, se der merda. Eu se eu perder tudo, eu não perdi tudo. sabe Nem se eu perder Exatamente. tudo, eu tô perdendo. Falou perdi bonito, tudo. Agora. É. agora falou bonito, Rodrigão. Ela faz a Dinah Ross pra você. <laughs> Mas não. assim, eu, eu sou testemunho ocular, nós é. chegamos o os mesmos empresários, é. né? <laughs> e o papai sempre falava assim: "Porra, o tio é foda. <laughs> o cara olha tudo. Ele sempre bola. Tá preocupado? Não. Ele aumenta a tecnologia. Ele sempre foi ampliando. Vai acompanhando. Olha tudo. Você, caralho, é verdade pô. que você faz toda a programação de luz? É o programa com o Xande. O Xande é nosso iluminador. eu sento com ele e programo com ele. Mais aí... coisa nova? Ou você pega, você se baseia no. Nos shows do então, Michael o... mesmo. Então, é nerd mesmo. Não, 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 tem é, como, é. É, não tem como a gente fazer a luz do Michael, porque, assim, primeiro que é outra época, né? Sim, perfeito. E segundo que a Hoje quantidade é moderno, do Michael, né? a quantidade. É absurdo. Se você for pegar o que ele tinha é. e atualizar, é uma quantidade surreal. É mesmo. É, muita coisa, cara. E aí o que, que eu faço? Eu assisto. Tem movimentos. É, tem movimentos que você começa a perceber que todo show, aquela luz tem aquele movimento. E aí você percebe tá. que aquela, aquela luz tem um movimento, ou ele segue um string, ou ele segue um baixo, ou ele segue uma acentuação de bateria, todo... aí você fala, opa, é isso, isso é importante. É isso. O resto, o resto é dá pra gente adaptar, mas isso tem que estar. Tá. Então é. na hora de programar, você aí você tem, é, aí você tem que saber programar, porque tipo se você jogar tudo para fazer uma coisa, não vai ter luz para aquilo. Então você tem que saber a pro... Você tem que manjar da programação. Você que ele é nerd ou não? Nossa, e aí é não, né, ele senta e fica lá a semana é, inteira. Aí entra, a é, aí, entra, aí entra o Xande, que é o nosso iluminador. O Xande e o Rony, hum. que é o nosso produtor técnico, que são os caras que têm a paciência absurda. Porque eu não sei quantas vezes eu já reprogramei a luz do show. Juro por Deus, eu já reprogramei umas mil vezes. <laughs> e aí, meu, eu chego e falo, cara... A mãe tinha razão. Tem uma... Não, não. <laughs> aí eu chego e falo, cara, tem uma, tem uma parada agora, umas ribaltas não, que fazem Não, você faz sempre mais perfeição, cara. Porra, Rodrigo, é? isso aqui... Aí eu já tenho que chegar e falar, ô oh, Priscila, puxa, pensa, gente, com essas ribaltas... Sim, puxa. Não, não dá. Porra, como é que vai pagar? Eu falo, puxa vida. Né? Boa, ah, tá amiga. bom, vai, vamos pegar a ribalta aí. Vamos lá reprogramar. É uma alegria da vida programar. <laughs> Porra, não, não, tá tem, que não tem Playstation que, não, que, não que ganhe, ter, cara. Que você, você, fica ali, ó, você fica programando a luz, aí você solta a música, você vê a luz ali, você fala: ah, é isso que eu queria, que cara. é incrível. Cara. E tem coisas que são incríveis, cara, que eu juro. A gente faz o show hoje e tem movimentações do Michael que ele dançava. E a luz acompanhava. Uhum. Então ele fazia uma movimentação, pá, a luz acendia. Aí ele fazia uma movimentação, pá, a luz acendia. Coisas que ele criou em 92. Caraca. E aí eu faço isso pô. hoje. E aí você, no palco, você vê a galera fazer assim. Ó. Impressionado, é. E aí Mas você fala, aí... mano, eu não criei isso. Eu só tô reproduzindo, sabe? É lógico que o detalhe. Mas o carinho, o amor detalhe, que você tem é foda. Não, tem a galera que, que trabalha com o Michael, eles só vieram me ajudar porque eles falam isso eles falam eu vejo tanto detalhe no teu show que às vezes eu, eu falo meu deus não é ele ele viu, ele viu isso sabe então tipo se sentem liso... lisonjeados é né? eles eles falam cara é, não, é, muito, é muito cuidado é. então eu, eu sei que muito isso capricho, faz parte é. da coisa mas é que cara é, um, é uma é uma delícia quando você pega uma besteira cara que você faz um laser fazer assim Pro público vai ser é um laser, mas você fala ah, na minha não, cabeça é. giro por Deus é uma coisa de, de nerd, de nerd na minha cabeça eu tô assim caraca tá igual que no <laughs> vinte eu sou fodido né às vezes caraca. a gente é muito bom, é muito às vezes bom. a gente vai fazer show aí é a Priscila bom, vai cara. porque assim eu, eu, eu maquio mas eu gosto que ela eu gosto que no final na hora aqui. do cabelo eu acho que ela, eu gosto que ela olhe tá. E fale tá bom e aí ela, e às vezes eu falo caraca hoje eu tô tipo Tóquio 92, é hein? Aí ela fala, cala a boca. Que, tipo, eu falo, porra, hoje meu cabelo ficou, sei lá, ficou meio Alemanha 96. Ela, cala a boca. <laughs> tipo, só você sabe disso. Né? Hum. Aí você fala, porra, que é um prazer, cara. Você fala, porra. É... E a galera na plateia. Que nem ah, essa jaqueta. Eu falei, eu falei eu pô, vi bola. do caralho. Pô, bola, vi, então. o, bola, o bola tem a tatuagem do eu V8. Tenho. Aí o Rafael, o Rafael Bastos, meu amigo, ele falou: meu, vai com a jaqueta V8, que o, o bola tem a, a ah, tatuagem tem do V8. Cara, quando você faz uma jaqueta que você bota um detalhe e você faz igual, já é um negócio que a galera que é fala, porra, mas o cara, porra, como é que você fez é. isso? Onde você achou? É e tem roupa que é difícil, cara. Tem roupa que você. Pô, tem roupa que o Michael usa uns brasões, que você fala, pô, onde eu vou achar como isso? É que eu vou fazer isso? Aí você vai e descobre que é do, sei lá, é o um brasão do Cap da polícia de Idaho. Você fala, porra, sabe, meu, me ferrou. É, tem uma jaqueta do Michael que também tem a ver com o carro. Que são quatro emblemas. Cada uhum. emblema é um clube automotivo de um país. Tá. Pô, eu demorei pra caraca pra achar esses emblemas. Pra, pra... Teve alguma que você não conseguiu fazer, irmão? Que você tentou e não conseguiu? Não, tem umas que eu ainda não fiz porque, porque tipo, é eu difícil. sei que vai ser muito Foda. trabalhoso e caro. Tá. Porque já tem... As roupas do, algumas do Michael já são caras, mas... É, imagina, tipo é quê? imagina. Ah, tipo, cara, tem um cinto do Michael que, assim, é... A réplica mais fiel... Do mundo... É feita pela empresa que faz os cintos do... Sem ser o UFC... Qual é o... Tem o UFC... Aí tem o... Box. O concorrente dele lá... Que eu esqueci o nome... Sei... Enfim, tá, bela, tá. bela, Bela, é, não sei o quê. Esse É uma empresa de. É uma empresa, da, é uma empresa da Califórnia que faz. Tá, o e cinto, aí, cinturão. Cara. Um campeão. Aí tem um cinto do Michael, que é uma parada meio desesperada, até em Elvis, assim e tal. E esse cinto ele é todo de metal tal. E os caras fazem. E tipo assim. A réplica. Cara, é 2.900 é dois, dois dólares. E aí, cara, aí eu ficava, Priscila, eu preciso ter esse cinto, Comprei. pelo <laughs> amor de Deus. Caralho. E aí os caras pegam e falam, bicho. Paga que eu faço. Aí você fala, porra, dólares. mas os caras não, não parcela, né? Não, tem que ser na. <laughs> aí, não, aí você pensa. Os caras não, cara não parcela, Podia tem que ser à vista. Boa, aí né? eu peguei e falei, meu, vou juntar essa grana. Aí a Priscila, muito mais rápida, falou: Isso, você vai importar, tem um imposto. Aí você Isso, fala, puta é. merda. Você vai pagar o dobro. Aí você fala, meu, puta, é. tem um imposto. Aí quando você consegue a grana que você fala, ei tá aqui Manda cara vou fazer aí o cara pega e fala então mas eu não mando um cinto de dois de três mil dólares para um outro país sem seguro aí você fala porra né <laughs> cara. aí você fala não vou mandar alguém buscar para você não cara é fácil, sairia é. muito mais barato é, é. claro alguém bota mas na é eu não tinha visto né aí eu aí mas não, eu mas eu o precisava... amigo que tá por lá atrás mas o cinto, bicho pô. meu sonho era ter esse cinto <laughs> pra falar meu meu ele igual. você não tem o cinto ele falou, não tenho eu tenho ah. Na época eu não tinha visto. Não tinha visto, mano. <laughs> aí, pô, é, é, aí é essa coisa, cara, essa parada, sabe? Que você fala, meu, aí. Não, porque eu assim, eu fico imaginando que você, quer, você deve querer ter tudo do Michael, não, né? Não, e, e eu percebo que no show, cara, sem zoeira, porque eu, a, a gente tem. Eu, te, a, eu, eu, tenho, eu, eu tenho muito privilégio de ter o público do Michael a meu favor, sabe? Uhum. A gente tem gente que, juro, esse final de semana a gente fez um show. Final de semana passado a gente fez um show e eu entreguei um presente pra duas irmãs. Elas já foram no show 100 vezes. Caralho! Em 11 anos, elas foram no show 100 vezes e elas guardam os canhotos. Não é uma coisa que. Puta que Cara, demais, elas têm um bolo. Véio. E aí você fala, uma pessoa sair da sua casa 100 vezes. Tem outras que já viram 50, 40, 10. Porra. Que veja cinco. Uma pessoa sair da sua casa Sim. cinco vezes para te ver, cara. Porra, Isso é um que privilégio demais, que cara. não tem preço. Então. Que demais. A gente sempre tem que fazer um. Tá um passo adiante. A pessoa tem que chegar no show e falar. Porra, não acredito, sabe? Por, por, é, até outras questões mesmo, sabe? Tipo, a gente esse ano estreou a catapulta. Que era uma e coisa. Que sai pulando. No é, palco. que é um negócio que, pô. Ele é louco, meu. E rola é paradinha? Oi? Rola a paradinha? Opa, rola. E, e parada aqui. Rola, no rola, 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 rola. Rola, rola, rola. rola. Só que, eu acho, tipo, um... tipo, acho a parada mano. mais auge do. do, eu, do eu, Michael, essa fa... porra. eu fiz show no. Tem... Me, me convidaram pra fazer um, um parceiro nosso, Sócrates, me convidou pra fazer um show no Circo do Marcos Frota. E aí eu falei, porra, show no circo? Não acho que vai não rolar. Não tem nada a ver, né? Cara, e, e eu, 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 eu me apaixonei de fazer show no circo. Legal, porque cara. Primeiro que é um circo muito diferente. Parece que, meu, é uma estrutura absurda. Parece que você tá num teatro... Na é... onda do Soleil mesmo ali. É, na onda do Soleil, cara. Panel de LED, luz, laser, ar-condicionado. É um negócio que você fala, porra, não parece um circo. E você... Só que você tá no meio do, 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 do bagulho, né? O público... É quase 360. É. E aí, conversando com os caras, e o circo é todo automatizado, tudo lá é no botão. Tudo é assim. Aí eu Pronto, falei: já gostou. Aí eu falei: já. Pô, pirei. Não, pirei. Pirei, pirei. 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 E aí eu falei pro cara: falei Pô, meu sonho é ter a catapulta e tal, mas eu não consigo. E aí o furão que é o dono falou: Não, peraí, como assim? Eu falei: Meu, e eu sou tão nerd que eu consegui, cara. Eu, eu vasculhei na internet, eu consegui a planta da catapulta. Da catapulta original. Caralho. E aí descobri que era um sistema pneumático, aí eu fui, cara, o que eu vi de telecurso 2000. Começou a fuçar. <laughs> Porra. Caralho. Pô, sistema velho. pneumático, eu falei, nunca nem sei o que é isso. Aí pô, dali telecurso 2000, aí ligava para as lojas, ou oh, deixa você eu perguntar um isso? negócio. Se, uma, se é um peso de tanto, eu tenho que ter tanto. Aí o cara, mas para que que é? Eu falei, não, você não tem como. Então, quando, quando o cara falou, mas como é que é isso? Eu falei, meu, é assim. Aí pô, o cara falou, não. Vamos realizar essa parada. E aí, meu, a catapulta começou a ser feita, em, acho que em Belém. Aí o circo foi para Goiânia. Aí a catapulta continua em Goiânia. Aí o circo foi para Curitiba. Aí, meu, ele f... e fez protótipo, aí não dava certo, fez protótipo. Aí, pô, aí deu certo. E é assim, é uma estrutura de show foda. Testava, o negócio podia te jogar na cara do caralho, né? Não, os testes. saco de areia. Não, a galera, a galera do circo tem a. A mãe. Até a mãe. Então, é, então eles, eles é. testavam tudo. Quando tá. deu tudo certo, eles falaram: vem. Pode ir. Só que, cara, Se demorei muito, porque é, é um. Pô, você não desequilibrar, né? Cara, é um. É um coisa. Um tranco, um é um tranco, tranco é. que percorre 1,30m em menos de um segundo. É 1,30m um e 30 em menos de um segundo. Então você toma aquela pancada. <laughs> Porra, a primeira vez. A primeira vez eu falei não vou usar isso na vida e, e aí aí a, aí a galera do show já Caiu fala no pop, puta raça não não cai não é, cai pá, não é. é o genial que vira ridículo não né? e aí a galera fala bicho é a abertura do show se der merda acaba aí aí você fala não aí meu, nunca vou esquecer primeiro show a catapulta fez, vez eu fiz assim eu nem pulei eu fiz tah. E aí a perna tremia, cara. Aí eu treinei, treinei, treinei. a gente tem hoje. E é um bagulho que assim, cara, eu sou o único cara no mundo que tem a minha própria catapulta, eu não alugo. A minha. Eu me ferrei, mas os caras foram. Cara. Lá. Mas como é que tu transporta essa merda? Deve Meu, aí, tira, ó, olha lá, cara, olha lá, olha lá. já! Ah, <laughs> Imagina lá. o trabalho que não Nossa, dá. Tá que pariu, cara. A, bicho, a gente. A gente aí, aí entra esse, esse lance da expertise, cara. Porque eu, eu e a Priscila, a gente montou esse show sem grana. A gente montou aos pouquinhos, e aí, todos os anos mesmo, isso que você falou, que, que né, o, o Pita falava, é uma verdade. Tipo, a gente nos primeiros anos, cara, eu fazia o show, tipo, sem zoeira, eu fazia um show esgotado no, no, na casa mais top de São Paulo. Mas o que pagava minha conta era eu fazer o show na frente do, da mesa do Ben 10, do moleque, da, tipo, sábado eu tava Meu lá, ca, casa, casa cheia no, no Tom Brasil. Pá, no dia seguinte eu tava dançando na frente do, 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 dos, do Jonathan, dos Vingadores. Feliz uhum. aniversário! E eu lá na frente, pá, porque eu pagava a conta assim no começo. E aí, uhum. cara, a gente foi aperfeiçoando o show e a gente criou um show, cara, a gente viaja, sem zoeira, a gente viaja com uma catapulta. Além da catapulta, eu tenho um outro elevador no show que me ergue, eu viajo com um figurino. São, Ao total, entre meu figurino e do bailarino, a gente viaja aí com, uma, acho que uns 40 e poucos figurinos. Caralho, velho. Calçados, é sobre a produção, efeitos, laser. É um buzão dois caminhões. Cara, eu Caralho, juro por Deus, véio. é um Lego. A parada é um toda Lego. desmonta Exatamente. e eu boto embaixo de um ônibus. Ah, você a vai galera um não só. acredita. Você Caralho. consegue levar num ônibus? Eu levo num eu ônibus. Eu achei que um caminhão Cara, atrás... Quando a gente precisa caralho. levar som, luz e painel, aí tem que ir o caminhão, porque não, tá, Mas não cabe tudo. Tudo que é cenário e efeito é vai no ônibus. Quando a gente chega, a galera que fala, mano. Pariu, <laughs> é tipo véio. carro de palhaço do circo. <laughs> <laughs> não para Pode de sair montanho. coisa! É caravana, é caravana. Não para de sair coisa, daqui a pouco, pá, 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 monta. E aí o pessoal fala, porra. Que do caralho. E a gente foi aprendendo mano. com a necessidade, né? Então. E é quando, legal. Quando, ó, quando a gente foi fazer a catapulta, a prioridade era que a catapulta tivesse um, um certo vão porque a gente já fez pensando que quando ela fosse colocada para transportar, hum. dentro dela ela teria que ter espaço útil para eu carregar equipamentos. Então, tipo, é ah, um Lego. Entendi. Você tem um espaço ali pra. É gaveta, um coisas tem. assim. Tudo é um Lego, cara. Pô, é tipo cara, é aqueles bagulhos que. Quando que você tá na rede social caralho, que mostra velho. aquelas casas chinesas, que o cara abre a parede, é, aí cara, a parede sai uma mesa, da mesa, é. mesa vira uma, uma, aí puxa uma cama, banquinho. aí vira uma TV, é, aí vira. Um, puxa um fogão. É assim, caralho, mano. Caralho, velho. É, tem que adaptar. É assim, Agora, mano. uma Ca... das coisas mais loucas, a catapulta é do caralho. É. Quando teve o show do Michael aqui, eu fui o primeiro show. É, ele, ele abria assim, cara. Não, e, meu, e aquela porra do Smoot com ah, ele ali... deitadinho. É, aquilo, aquilo ali. Eu a galera. Que eu fiquei o show inteiro olhando aquilo e falei, eu preciso é. ver essa porra, velho. E acontece ao aquilo vivo. Aquilo né? é o negócio mais do caralho é. que tem no mundo, é aquilo, cara. É muito legal isso. Porque não cara. é só ele, né? Não, é. É muito legal. E a gente aquilo, lá no show cara. faz, né? A gente Porra, faz. e os bailarinhos? Todo é mundo uma vai. Coisa pá, que a gente... Deve ser até, ser contar, deve ser até bobo, mas. É bobo, cara. É o negócio cara, que mais é impressiona, besteira. acho que é isso. É cara. uma besteira, é um segredo Você muito fala, muito cara, o cara dá uma um deitada pé. e volta, cara, que do caralho, é. bicho. Mas é o momento que a galera fica, é, porque é. é o lance do é videoclipe, hoje, né? é, um é o é, é, é o lance o do videoclipe, que eu fiquei, a galera fica esperando aquilo. É gol, é gol. É, é, é. gol ah! Exatamente. Mas eu fico tenso, eu cara. Eu fico tenso. até hoje. Fico, cara, até hoje porque já caíste? Caí, cara, cara. Caí. <laughs> Porra, cara, caí uma vez. Caiu. Show no é Habaú, Vale uh. da Habaú, feira uh, na puta, época uh, eles chamavam de feira, feira LGBT. Era só LGBT a, a sigla, né? Uhum. Feira LGBT, aquele público gigante, eu falo, meu. É. Nossa, acho que eu nunca tive um público tão grande. Aí eu pensei, bicho, eu vou, eu vou arregaçar. Eu vou, Puta, vou dar inclinar leitada, muito é. pra galera falar: Uau! Mano, na hora que eu fui, soltou. Pá. Puta que pariu! Pá. Aí eu levantei meio assim. Já o joelho sujo. <laughs> aí eu querendo, eu querendo. Bicho, eu Caralho, querendo correr pra Rodrigão, continuar a, a apresentação. Situação, um monte de bombeiro. Não, calma, vamos ter que te levar. Eu ficava assim, não, calma, deixa eu terminar a música, pelo amor de Deus. Os cara, não, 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 não. não <laughs> e não, mas você mesmo, galera? Machucou? Não, chegou a zoar a causa, o joelho da causa. Aí quando acabou. Aí quando acabou o júri, eu cheguei e falei, galera, tô muito chateado. Mas eu juro por Deus que o Michael já caiu. Procura no YouTube que tem lá. Ah, <laughs> eu não queria caiu. imitar. Mas se acontece com ele, que dirá comigo, né? É, você é, não pode imitar o comercial da Pepsi, né? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Quando cara. eu te conheci, foi o papai meu. Ele falou assim, ô filhão, você quer vir no <laughs> show? Eu tô com um moleque aí e tal. É o Ma... me falou. Que é o Michael Jackson, um absurdo. Eu falei, sério, <laughs> pega teus filhos e vamos lá no Tom Brasil. Eu falei, tá bom, vamos lá. Cara, eu tomei um susto, porque... Não, é Impressionante. Eu sou muito fã do Michael... Primeiro, eu era fã da parte mais cênica. Sim. E, pô, como eu gosto muito de música, eu me tornei um cara muito mais fã da parte musical. Sim. Porque eu gosto mais de música é. do que de dança em si. Claro. Então, como eu gostei muito da música dele, eu fui aquele cara que varreu. Eu falei, cara, além de foda o show do Rodrigo, o cuidado com a parte musical é impecável. É. Então, ele canta umas músicas que o Michael não cantaria. Eu é, acho. a gente faz. Não, a Fora gente faz. Do... É. é, não, você faz. De vez em quando tem que fazer, né? Pô, tu canta umas músicas muito da hora, né? Que, pô, pra quem é fã do Michael Jackson, da parte musical, vai falar, porra. Então ele agrada. Tanto o cara que é Movecada. fã da parte mais cênica, é. como o cara que é musical. fã... Não, o show dele é completo. É. E a é, gente teve é... agora... Porra, oh, é foda. O cara. ano passado a gente teve um. presente. assisti com o Emerson Fittipaldi <laughs> que deu uma dormidada. É, o Emerson Com os é. filhos pequenos, ele deu uma... O deu uma dormidada. O Emerson. O Emerson, da... Da... O Emerson da... É da velocidade. Em... Se não tem velocidade, ele dorme. Em... Ele deu uma dormida, mano. O, Pátio, Emerson... o... o Emerson. deu uma. <laughs> Aí, eu, ó, galera, tô aqui com o Emerson Fittipaldi. Né, ele <laughs> deu uma dormida. Não, mas, <laughs> mas tô brincando, o em... mas. Tá mas tá o, Emerson não, não, é o, o Emerson se amarrou também, não. Ele deu uma pescada no momento. Acontece, né, velho? mas não, foi muito legal receber ele. O filho dele, o Eminho, ele é fanático pelo Michael. Ele é fanático. Ele e me aí, falou. cara, eles falam que na escola, é, quando tinha o dia do talento, ele dia ia imitar Michael. Michael. Que legal. E aí cara. foi muito engraçado que a, a, eu esqueci o nome da esposa agora do, do Emerson. Pô, desculpa. Ela falou para mim que de um dia <laughs> não, é não, a Emerson. Ela chegou para mim e falou que um dia, um dia ela falou assim, pô, você não sabe? o mim outro dia virou para mim e falou, não sei se eu quero continuar correndo de kart ou se eu quero imitar o Marco Aí eu virei e falei, que? não, como pô, assim, cara? De, daqui pra lá, né? Que ele amava caralho. muito, cara. Lógico que, pô, hoje ele deslanchou na parada do Card, uhum. Mas ainda hoje, de vez em quando, ele posta umas paradas do Michael. Ele e, também e assim, tem essa... Ele essa... ama o Michael, cara. E aí, esse lance que você falou do, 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 da parada musical... O ano passado, a gente teve, assim, um presente, cara. Que o co-diretor musical do Michael e backing vocal... Ele era diretor vocal do Michael. Esse cara trabalhou com o Michael desde a última turnê com uhum, os irmãos, uhum. a vida inteira e tal. E era um cara, tipo assim... O coreógrafo falava, pô, vai lá conhecer, e ele, não, não, não. Ixi, cover, imitador, tributo, e essas. Não quero saber. E aí, pô, cara, ele vai fazer um show, ele conseguiu, ele vai fazer o show dia 25 de junho, né? Que é o dia que o Michael se foi. Vai ter um show na Broadway, na Times Square, em Nova York, pô. Ah, tá bom, vou lá. E aí tô, Pô... participar do show tal. Cara, esse cara, ele gostou tanto do show que ele pegou e falou: Ó, marca aí, vou pro Brasil. Cara, ele veio para cá com a gente. Caralho. A gente se trancou num estúdio, tocou todas as músicas e ele fez aquele pente fino, uhum. sabe? Porque ele era o cara que levantava a banda pro diretor musical chegar aí. Então ele, a gente tocou aí, ele, ele tocava aí ele, esse timbre. Você tem como fazer assim, assim, assado? Tá? O que foi? Essa bem, música, caralho. ó, essa música, o Michael é acentuação do, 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 do tom. O Michael queria que fosse uma acentuação tudo, cara, tudo. Aí teve música que ele... tipo bilidinha, a gente tinha um mapa de, de, de né a métrica que ele falou ó você muito honesto Michael não aceitava aí eu, pelo amor de Deus... troca vamos arrumar <laughs> e aí Caralho. tinha tipo pente fino mesmo é. aí tinha é. música teve música que ele falou a gente fala, chama de hum. auditoria é uma teve, auditoria. teve música que ele falou não não mudei nada pelo amor de Deus tá perfeito tá perfeito era assim mesmo uhum. tá essa música Assim como você, cara, tudo. E aí, tipo, a banda inteira, técnico de monitor, técnico de PA, todo mundo, que não tem preço um laboratório desse, né, cara? E, pô, tem que ser uns puta musa, E não te cobrou? Fô, cobrou uma não, não cobrou nada. nada. Não te cobrou? Veio só por que prazo. Demais, assim como cara. o coreógrafo é, também não o cobrou, cara, cara. O pô, coreógrafo, ele não cobrou quando ele veio. Caralho, velho. E quanto pegou... tempo ele ficou nesse estúdio com você? Puta, caralho. Fazendo essa. essa... Cara, a gente ficou acho que umas sete horas no estúdio. Não, assim. um dia só, um dia só para finalizar. É, não, mas é porque aí ele acompanhou a gente em Nos sei shows. lá, uns nove, uns nove shows, não, mas acho que uns sete shows. Então, e veio de coração, veio. veio de coração, cara. Em amor ao Michael também. É. é pô, e essa galera ama. É é é é né, e essa galera ama o Michael demais, é, cara. É, é incrível, é como eles falam. Eu insisto muito, eu insisto tanto para esses caras escreverem livros, porque eles têm cada história. Porra. E não querem. Então. Ou ele, é a família. Agora eles estão, agora eles começaram a pensar em escrever. No início era uma parada assim, não vou escrever, não adianta. Porque vão achar que eu tô querendo me beneficiar da morte, ganhar dinheiro às custas dele. Não vou escrever, não adianta. Eu falava, cara, não é isso. Eu sou muito é fã. É saber da história falava, mesmo, cara, né? Eu sou fã. Vocês me contam coisas que eu não posso chegar e falar pra galera, porque... Nem o nem acreditar, tipo, né? Tipo, tipo. <laughs> não, por exemplo, tem uma história que o Lavel, boa, boa. ele me permitiu. Ele me permitiu contar. Mas, por exemplo, ele conta que assim... Primeira turnê... Porque essa galera já... Essa galera já entrou, o Michael rompeu com, com os irmãos lá a banda, ah, essa não. galera entrou e seguiu até o fim da vida. O rompimento até. Então, primeira turnê, esse cara que se chama Kevin Dorsey montou a banda e quem coreografou os bailarinos foi o próprio Michael. Então, próprio Michael coreografava os bailarinos. E aí o, o Lavel contou que tipo assim, de início ficava aquela coisa tipo, caraca, é o Michael Jackson. Então, tipo, caraca. E aí o Michael para quebrar o gelo, o Michael chegou para eles um dia e falou assim: Preciso revelar um negócio pra vocês, é uma coisa meio chata. Eu espero que vocês entendam e tal. E todo mundo ficou meio assim. Aí ele levantou a calça até o joelho, todo manchado de vitiligo. ele falou, eu sou meio homem, meio leopardo. E aí falou que ficou todo mundo assim, tipo, tá, é pra rir? É brincadeira. A gente, se a gente é rir vai ofender. Situação. Aí ele pegou e fez, ri! Aí o pessoal... <laughs> <laughs> Tipo, se botar é. numa posição mais vulnerável é. de falar, ó, oh, galera, tamo junto aqui e tal. Então, Caralho, tipo, é uma porra. coisa que, tipo, ele nunca falou para ninguém, ele me contou isso, eu falei, cara, isso tem que estar tá no livro, porque essa situação acompanhou o Michael até o fim da vida. Você pega o decisive, a galera fala que a equipe tava lá, todo mundo sabia o que tinha que fazer. Aí o, o, o diretor falava: "Meu, não se cobrem, porque o primeiro ensaio vai dar tudo errado". E o pessoal falava: "Não, Aí o que que acontece? Chega no primeiro ensaio, os caras vêm ali o Michael cantar e dançar, então dá tudo errado, porque rola uma parada Imagina, de puta merda, é caralho. puta merda, é o sabe? O Michael, porra, sabe? A guitarrista a Jennifer Beth, ela é considerada uma das maiores guitarristas. Ela viaja o mundo, dando workshop, participa de festival de blues. De... Ela é, é, cara, ela é uma guitarrista. É dono. E ela fala que quando ela foi chamada, que ela começou a ensaiar e tal, ela falou que era um ensaio ali no estúdio aí aquela coisa de músico corrigir, repetir, pá, ou oh, agora a gente vai para um estúdio maior, porque vai ensaiar a banda e balé. Aí ela falou que ali já já rolava uma parada de puta merda, porque ele começava já a dançar, então era uma postura diferente. E aí, quando tinha o um ensaio geral no palco, falou que rolava uma parada meio do tipo. Você quer tocar, mas você quer ficar assistindo o que tá acontecendo. <laughs> e aí você fala, puta merda, perdi. Ai, perdi, perdi. E aí ela contou até, pô, na última vez ela contou um negócio muito engraçado: que ela falou que o último ensaio geral da vida lá, da primeira turnê do Michael, o Michael recebeu, tipo assim, cara. Lionel Richie. um monte de gente para ver Caralho. o ensaio. Aí ela pegou e falou: meu, hoje eu vou arregaçar, vou, um vou tocar arregaço, muito. É. Aí ela falou que, meu. Antes de Beat, ela falou que saiu com tudo, tropeçou. Ela falou, meu, eu dei com a cara de, de machucar o nariz, quebrar a guitarra, levantar chorando. <laughs> cara! <laughs> ela falou, meu, tipo... Que situação, De, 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 de ansiedade. Porque, cara, o, o Kevin Dorsey, ele falou que era uma coisa, assim, muito surreal. Que ele falou que eles estavam lá e aí daqui a pouco vinha alguém e falava assim, ó, oh, hoje a gente tem... É, Diana Ross vai assistir o show. Aí no outro dia, ó, oh, hoje o Bon Jovi veio assistir o show. Ó, hoje veio o Prince. Ó, hoje veio a Caralho, hoje Então meu... sempre ia alguém foda, sabe? Foda. Assistir. E aí você... aí eles falavam que ficavam tipo, cara, Lady Die, né? Eles falavam que eles estavam em Londres, ó. A gente vai ter um sistema diferente aqui hoje porque que vai vir a família dia. real. Aí você fala, cara, que absurdo. É. E é, aí, é, cara, e aí dividem, cara, né, dividem meu... todo tipo de história: perrengue, problema. Sabe? Que a gente pensa também que show desse tipo não tinha. Pô, deve ter, mano. Claro. A quantidade tinha. de coisa que tinha ainda. Não, véio. muita, cara, muita. Puta que pariu. E é, o Michael, eles, cont, eles contaram, tipo, tem uma turnê do Michael que entrava um tanque de guerra em cena. <laughs> Era o David Copper. E aí o Michael, uh, uh. o Michael, queria reproduzir aquela cena do, do massacre da China, que o cara para Sei, na frente. Para na, da, da, da uh -huh. Praça da Paz E aí, cara, tem duas histórias que eles contam, que eles racham o bico, que, pô, estádio lotado tal. E aí o Michael entrou, parou. E aí os caras. E o tanque não parava, e os caras apertavam o botão desesperado. Nossa, e aí o, o Michael tanto... começou a dar passo pra trás, passo para trás. E aí falou que os caras entraram correndo, estourando os cabos. Porque era. era, era o, tanque elétrica, é. assim, o tanque só fazia assim. Aí os caras estourando o cabo pro tanque parar. Porque o tanque não, não parava e ia empurrar por cima, o Michael. <laughs> na outra, caralho, na, na caralho, outra velho. ocasião falou que o Michael entrou e aí a banda, todo mundo olhando assim o vão, e aí, tipo, nada do tanque, daqui a pouco fala que o tanque veio meio capenga. <laughs> falhou o motor, aí falou que atrás do tanque tinha tipo uns oito, cara. Então tipo, a galera lá na plateia Puta. não faz ideia, viu? Tudo lá. Ah, não é porque é um show muito <laughs> gigante, eu lembro do Morumbi, é um negócio muito gigantesco, é. cara. Você chegou nesse show do Morumbi? Fui, fui. Você vê o palco, você fala: "Bicho, é. que é isso?" Pra cara. época, né? Pra época, que é isso? É, porra, 30 bicho. anos, pô. Então, mas é. você é. viu o negócio? Não tinha nem um fala, um, um 64 Bits de Nada, tecnologia, cara. né? Faz, Nada. Isso não existe. Era tudo tamanho, análogo, é, não era a nem digital do... ainda. Mano, é os caras viajavam com. Acho que. Eu não lembro agora, mas os caras viajavam com. O, o operador de luz, os caras viajavam, acho que com três. Porque não tinha como. Não tinha a programação, era uma sim, coisa mais sim. limitada. Pô, técnico, eles contam. Era muito técnico de, de som viajando também. O Michael tinha uma é, peculiaridade. Não tinha como. O, Ma mano. o Kevin Dorsey revelou que o Michael, ele tinha. 15 caixas. Subwoofers embaixo do palco virada para cima, porque ele queria que o palco trepidasse. A, o beat, né? Então ele falou que o, os ensaios mesmo. eram insuportáveis, porque era um, era um processo que os técnicos tinham dificuldade, né? Que ficava sobrava aquele grave Porra. insuportável, e aí hum. eles é, entendiam é. aonde. Ah, tá. E aí ele falou, cara, era um negócio bizarro que no começo você ele, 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 ele isso era só na parte eles chamavam de pista né onde onde acontece a performance uhum. aonde a banda ficava não tinha ele falou quando eles iam para pista eu ficava aquele que eles odiavam no começo que eu ficava pô, pô cara acostumar com é, isso, tremendo né? mas o Michael queria que ela ele queria, ele queria que a sentir. porrada batesse sabe assim pá, pá. cara que loucura ele né velho é. cara fazer o pau, botar sub de baixo do pau é, eu pau. falei não eu falei não é possível aí ele falou cara é possível, eu acho que eu tenho isso em mapa e essa galera também tem uma outra coisa que é incrível cara é, eles gostam tanto da parada quando eles vêm que eles dividem. É, cara, informações mesmo uhum, que eles uhum. guardam. Hoje no YouTube tem cinco shows do Maicon no YouTube que não existiam no YouTube. Que o coreógrafo mandou pra mim, a VHS. É mesmo. Ele falou: meu, joga aí pra galera. Aí eu falei: ah, então. É, Se pago, pode, é né? agora. Bota pra jogo. E aí tá, cara. E são cinco shows que, tipo, Puta porque que não, demais, não tem como a gente vai ver agora as coisas. É. Sabe? É. O Michael, ele tinha uma coisa de distribuir. Ele dava fita para muita gente, assim, sabe? Ele, ah, fica a tua cara. Tô com uma fita de um Tô. show aqui, tá? pra você. E é um negócio que a gravadora odiava hoje em dia. Por causa que começou é. essa gíria aqui. Qual é a fita, irmão? Isso, foi <laughs> isso aqui. né? Tá Caraca, do Até isso. É o preguiçoso. Qual é da fita, irmão? É. É, é, é. Verdade. Deixa eu dar um recado rápido é, pra você. Só tem uma coisa que o Michael não tinha, que era insider. Insider. Olha Michael aí, ó. não tinha insider. Você é. pode comprar sua Tech T-shirt, a camisa mais tecnológica que você é. possa ter. Prática, fácil de limpar. Não desbota, não esquenta, né, boletar? Revoação térmica, anti antiodoro. Ó, é sensacional, você não precisa passar, cara, você lava, põe no varal para secar, do varal pro teu corpo, ela se... Molda vai se no moldando. Teu corpo. É sensacional. É muito prática, meu irmão. É muito prática. Pra viajar. é demais, Você cara. põe na mala, irmão. Põe é. no corpo e pode sair usando que você não vai sair é. feio na parada. Tem coisa pra homem e pra mulher. É muito legal. Não deixa pizza, né, não, bola? Não deixa pizza. Não deixa asa. Não fica aquele fedor de catinga. Sai aquelas desgraça? camisas de time que você não. parece que tá passando não, um morcego de morto. De time, é. Camisa de time, Camisa de <laughs> o cara time... parece que passa com uma plantação de cebola Não. passada. O cara tá carregando dois cadáveres em cada subaco, velho. Camisa de time, que fede. Que <laughs> Aquela é uma coisa, cebo... aquele A cebolete. Teó... Zero problema, zero. Zero, amigão. odor, zero. Então, cara, é muito legal. Tem, tem cue... Aí site, é cueca. cueca. A cueca. A é um porta-mochila fantástico. Não, bonito. Não enrola na perna. Como é um, um guarda é castanhola. É. Né? chique guarda bem suas calças guarda um porta ovos a... Bonito, é, é bonito a calcinha é um espetáculo é. a calcinha é um espetáculo então, tudo pra mulher pra homem o que você escolher você vai se dar bem você vai se sentir confortável e vai ficar com uma praticidade no uso que cara é muito o insider é demais cara. a tecnologia insider é demais você pode ter aí Agora, a sessão do site é. e usando o nosso cupom QR Code na tela, link na descrição, TICA12. Tica Usa o TICA12. Você ganha um desconto totalmente especial aqui do TICA na vai Cast. Presente pro Rodrigão. Presente pro Rodrigão. Aí, pro Rodrigão. Ah, aí moleque. Rodrigão, Muito aí, obrigado. Aí, Essa agora, é boa pra você. Eu tô com o Michael no tinha insider é. Aí, ó. aí ó. <risos> <risos> ó. Se liga. Aí, ó. Quem então, disse ó, que não? Usa o TICA12, tem um desconto sensacional. Cara, vai no site. É que o Carioca sempre fala aqui: compra uma. Uma cueca. Ó, compra uma meia, uma cueca, uma, uma camisa. camisa. Acabou. Eu duvido que você não vai trocar aos poucos. Você vai entrar, vai comprar demais, Você cara, vai ficar é muito, bom. Mano, é muito prático. É, é muito é, bom. Vou botar na gaveta, já puxa, põe no não, corpo é e pôr. Insider é demais, tica 12 é. pra você ter esse desconto sensacional, tá? É isso aí. Insider, tamo junto, é nós sempre aqui, ó. É isso aí. Tica 12, link na Boa. descrição, acesse o site, vai lá na loja, linha feminina, muita hum, coisa legal. Hum, Hoje, recebendo o Rodrigo Tiz, eu quero fazer uma confissão é. de um mico que eu pagava por causa do Michael Jackson. Você pagava Caraca. mico? Eu, ah, eu, quem nunca, né? Você não pagava um mico? Você nunca foi? Por causa cara? do Michael, não. Não. <laughs> Vou explicar um dos micos, não. que na vida nós pagamos vários Sim, micos. A gente tem umas coisas, umas peculiaridades, <laughs> né? Que, porra, pra mim era papelão. Eu tinha um mocassim preto e eu ia todo dia, isso já no segundo grau. Eu era no um cara de São Gonçalo que ia pro Rio. Já entendeu a merda que eu fiz, né? De meia branca. Hum. Meia branca. Puta, é. Michael só usou e e eu branca. botava ah. um, um sapatinho preto e eu gostava daquilo. E grossa. É. Todo uh -uh. dia eu usava sapato e meia branca. Meia branca. Aí as pessoas olhavam e assim, <laughs> que, que é isso, porra é mano? essa? Eu falava assim, Michael Jackson é tendência. É. Eu gostava daquilo. Mas agora. só você usava. Não, Michael... Não sei o Michael 2, nego, não Eu ia. achava do cara. Mas fã do Michael usa, cara. Usa, uh, imagina. Fã do Michael usa, cara. A luvinha. Vai ser você não não sei, ir, a galera olha a... e faz exatamente, é. tá se copiado, <laughs> se bobear no pânico quando eu cheguei eu usava. Ah, não lembro. Mas eu usei por muito tempo. Aí minha mãe falava assim: "Meu, não tá legal usar". É. Eu falei: "Mãe, se o Michael Jackson usa, Não a luvinha, a não usa". Não. Tá <laughs> Era meia branca com sapato preto. Com né? um mocassinzinho. Não, mas não é meia, aquela meia social. Não, não, era, não meia era meia, meia grossa. É. Meia Era branca. quase meia. É. Uma meia. Uma meia. Comum. Esporte. Não meião, mas uma meia esporte. É. Que engraçado, é. né? A do marca essa esse mocassin com a meia luva e o chapéu, né? É. Isso é engraçado. Eu Marcou usei muito tempo a meia, a, meia, tanto, a meia branca é pra. Porque ele. ele... Na, e a calça curta por causa do efeito. efeito Então tipo, uma coisa que a galera fala É que o Michael ficava chateado quando ele chegava E o palco era preto Porque aí escondia o efeito do pé Do, do, do sapato, é. entendi, então entendi. A, Isso também era uma coisa que era mais difícil na, Nas turnês, ele queria o palco claro, claro. Que é uma Caralho. coisa ruim pra viajar Era só pedir patrocínio da Clara E yeah. aí yeah. Isso é. ah, as poucas ué. vezes que ele fez as poucas vezes que ele fez premiação os caras falam Meu que ele poxa. pediu o palco claro ah, ah. e os caras falaram, não, não o nosso palco é preto, ele, não, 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 não. eu preciso do palco claro, e aí os caras pra destacar o sapato, tá, bota é. o palco claro que era pra, pra destacar a meia uhum. com o sapato, cara, mas assim você também chegou a essa época Deus eu, eu tive, cara, Teve. tive, né por quê, né, cara? Então, não sei. Aí você vai numa formatura, a galera... <laughs> aí você vai numa formatura pensando, mano, é muito style que é, eu penso. Aí você chega, a galera faz torta. É né? bico, né? E aí é, sempre que tem, que tem alguém que é vem essa? e fala, que merda de meia é essa? Aí você <laughs> fala, ué... Como? É meio Pô, pra usar um Adidas até você põe no sapato. É por causa do Michael Jackson, É, mano. Cara. Até explicar você a galera já viu. Adidas com né, sapato. Com o sapato. O sapato no orna. E, mas eu usei muito tempo isso no aí. Não orna. Eu gostava. É. é engraçado, né? Mas o Michael, ele teve... teve... Várias épocas que ele ditou mais modas, assim. É. Época de jaquetas e tal. Essa moda só a gente pegava, mas a gente dava errado. Né? Não, não é, que, não é que eu pegava. <laughs> alguém falava, sempre tinha alguém falava, tá feio. Ah, é, não, tá que... eu eu falei, não, mas. Eu usava sabe, não. com jeans, com qualquer eu coisa. Falava, Tem certeza? Não é porque você não sabia se ele usava <laughs> aquilo na vida, ou se é. ele usava, era um tipo um figurino do show. Não, pior que ele vem. usava pra vida. Na né? vida, é. né, então. Então, aí eu ia no ônibus, aí eu percebi que as pessoas ficavam me olhando porque era muito <risos> grotesco. <risos> Aí eu, eu olhava e pro pro Ele Tinha aquela calça por uma breja ainda. É. Né? Que não era barra nem baixa. A barra era. Como eu não tinha dinheiro pra ter uma jaqueta do Michael. <laughs> Sim, pelo menos sim. a meia branca com o um sapato tosco, preto. <laughs> eu tinha. Você foi a jaqueta do Marco Você como um puta de um... Acho que hoje em dia, hoje é o cara mais topzera de... Vou fazer um xixi. Você tem bem. alguma tem. coisa do Michael que você tem, chegou tem. a comprar isso? Tem, tem uma jaqueta que foi dele. Caralho, Quando ele veio velho. pra cá em 93, ele deixou a jaqueta aqui. Ele esqueceu a jaqueta aqui, jaqueta aqui. Essa jaqueta acabou... Ah, foi pra um canto, foi pra outro, foi pra um canto, esqueceu. foi pra outro. E aí essa jaqueta acabou indo pra um leilão. E aí eu descobri o leilão, comecei a conversar com o cara e eu não queria comprar, não queria nada, eu só queria tocar. Eu falava, bicho, deixa eu pegar deixa a jaqueta. Deixa tá tá. eu pegar, né? Não, que pegar a jaqueta? Eu falava, não, tá. E aí acabou que... Aí o cara acabou pesquisando da minha vida, ele falou, meu, ah, ele tava... O leilão não deu certo, ele tava negociando com uma hard rock lá de fora. Ele falou, meu, eu nem vou vender pra essa hard rock, eu vou passar pra você... Que se eu vender ele pra hard vender rock, pra um minha vida, ele falou: minha, se, eu, se eu vender essa jaqueta, minha vida vai desandar. Deixa eu passar para vocês, o jaqueta Puta, que legal! E aí, e aí, na segunda vez que o coreógrafo veio pra cá, ele trouxe um VMA original também. O VMA. Uhum. Porque quando, quando um videoclipe ganha uhum. o prêmio Melhor Coreografia, o artista ganha um, um VMA tá. e o coreógrafo ganha outro. Perfeito. Então o, o VMA que o, o Michael do... ganhou foi leiloado já. Não sei quem ganhou. O do coreógrafo, tá ele deu para mim. É. Puta, que louco, cara. E aí eu tenho esses dois itens, são assim, os assim... Até hoje tem leilão de coisa do Michael? Ou cara, hoje é mais raro que a não quer vender? Não, cara, até hoje tem. E uma coisa que eu percebo, assim... A gente sempre tem essa noção de itens valiosos, mas... Uhum. Hoje, quando tem o leilão, é muito mais caro do que, imagino, que era. Então, um é, absurdo, é o tipo de né, coisa meu? que só vai ficar mais caro, né? É. E, e o leilão... Então, vão passando os é, anos, porra... O leilão, ele tem desde uma jaqueta que pertenceu e tal, até recentemente, cara, eu fiquei puto da vida. Porque, porra, leiloaram uma, uma parada do cênica do Michael, que ele tá. usava no show. E eu vi que até o leilão, falei, meu, eu nem vou entrar nessa parada, no, porque isso vou daí... O não, não. Todo leilão eu, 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 todo leilão eu entrava e tudo era muito caro. Aí eu falava, nem vou perder meu eu tempo, imagine, porque isso né? aí vai ser uma fortuna. Cara, o negócio foi foi leiloado, leiloado. tipo 6 mil dólares. Porra. Aí eu falei, porra, não acredito. As coisas do Mark é barato. É, que era porra. uma parada, ele entrava no palco, era uma época que ele entrava no palco de uma nave. Uhum. Pá, ele saía da nave tipo como eu um já, já começou com isso eu acho é, é da chucha ele é da pegou Xuxa. dela e é, Marlene é isso, que viu é. e aí é. mano aí pô, loiro, loiro essa parada eu falei não porra. porque normalmente é muito caro as coisas a, peço, é, então, imagino, a pessoa cara. que mais tem uma curiosidade a pessoa que tem mais itens do Michael é a Lady Gaga é mesmo. A Lady Gaga gastou mais de 5 Porque milhões ela de dólares. Caga dinheiro. Caralho. <laughs> cara, ela. Gaga, <laughs> ela gaga. Ela gaga, dinheiro. Ela gaga, Lady dinheiro. Gaga. Ela Lady Gaga. Ela gaga. É. Mano, ela tem as jaqueta, piadinhas. ela tem um monte de coisa, cara. Pô, podia alguma e coisa. Ela, e é. ela já foi em premiações com as jaquetas originais do Michael. Ficava grande nela. Puta então, que louco. Ela tem véio. muito item, cara. É. E vira e mexe, sai, Tem leilão. Nada, você tem. Desculpa, eu, eu tenho, tenho uma jaqueta. É, tem uma jaqueta. É, que ele esqueceu aqui. esqueceu aqui, o cara não vender, não vendeu deu pra ele. Deu? Na verdade, assim, eu, ele, ele me. Hum, deu. Ele me cobrou um valor simbólico, que é realmente um valor simbólico. E ele virou para mim e falou: Ó, você vai me pagar esse valor aí em quantas parcelas você quiser, por uhum. quantos meses quiser, o valor que você quiser, porque tem que ser teu. Aí agora, eu até recentemente, caralho. eu você consegui. Dá ingresso até hoje, né? Não, cara, essa galera. Essa galera é, VIP. é VIP, hein? Essa esse galera, é tem uma galera que eu, eu sou muito grato, e essa galera eu sempre falo: Meu, quantas vezes quiser no show, vai. Porque tem esse cara. É, o show que a gente faz hoje, ele existe porque tem um cara lá no Rio de Janeiro chamado Sidney. Que quando a gente teve a ideia do show, <laughs> ele, eu, eu fui fazer lonas culturais. Tinha umas lonas culturais no hum, Rio de Janeiro. Eu lembro disso aí. E aí o, o nosso show era bem pequeno: era o bailarino e um pendrive. E aí esse cara foi assistir uma vez e falou: Pô, você tem que fazer um show grande, você tem que apresentar em casa de show. E eu falei: Pô, tô montando um show que se eu conseguir terminar, certo eu vou fazer em casa grande. Porque era assim, a gente montava o show, como eu falei, eu e a Priscila, a gente, a gente montava, cara, a gente demorou um ano e meio montando. Porque era assim, ah, esse mês o que, que a gente consegue comprar? Ah, vamos comprar tá, isso. E esse mês, ah, vamos comprar isso. E aí esse cara virou pra mim um dia e falou: Não, mas, pô, o que, que, que você precisa? Eu falei: Não, é que é caro e tal. E aí eu fui, conversei com ele. Ele: Não, vem aqui, vamos conversar. Foi até meu, esse meu amigo Rafael Bastos, que eu falei da jaqueta. Ele falou: Não, vai lá, vamos lá, vamos lá, vamos conversar e tal. Aí, pô, fui lá conversar com o cara. E aí, pô. Elaborei um plano mostrando tudo que eu já tinha orçamento e tal, pro cara. Pra, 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 eu tenho que convencer esse cara a me ajudar. E ele assim, tá? quando acabou, ele falou: Não, beleza. Quanto você precisa? E aí eu, tipo, caralho, Falei: Não, eu não vou falar. Eu pensando, eu não vou falar o valor, que ele pode achar muito, eu vou falar metade. Se eu falar metade, eu dou entrada em tudo, negocio o resto, parcelo. Eu vou fazendo show. E faz. E aí, falei: X, ele, tá bom. Qual é a conta? Eu falei, tá, mas peraí. Calma, irmão. Porra. Aí eu já falei, assim já? Mas você quer. Eu vou falar o quê? Esse show é um oferecimento do Sidney? Né? Né? Qual é a lógica? O que você que quer, né? O que, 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 que você quer? Aí, aí puta, eu juro, eu falei, o que você que quer? Ele falou, cara, o sonho da minha vida era ver o Michael. Quando Deus me deu a condição, ele se foi. Então, se Caralho. eu assistir. Se você estrear esse show e eu estiver é. com a minha família, tá pago. Cara, todo show esse cara tem ingresso para ver o resto da minha que vida tem que sentar no palco né que legal isso porque Puta e ele que falava país. ele falava, eu, ele falava eu, meu pô meu sonho é ver você fazer um show no Citibank e aí meu primeiro show no Rio de Janeiro foi na época era era o Citibank foi lá cara e eu, eu falei, onde cara... era o vivo ali no, no aeroporto ali no, no não o Metropolitan Porra, no <laughs> Metropolitan onde era o shopping ali embaixo do é. shopping na Barra Pra, Puta, sei lá, 5 demais, mil pessoas. Cara. Não, o nosso primeiro show lá não foi para tantas assim. Mas para mim já foi Pacaque muita gente. 5 mil ali. É. Né? A gente agora, graças a Deus, as últimas vezes que a gente foi, a gente até esgotou, mas na época, Porra. o primeiro show. Não, no primeiro show, sei lá, 1.800 pessoas, pra Porra, mim já a gente é pagar. Cara, não, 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 é não era a minha realidade. A gente caiu nesse, nesse negócio e falava. Cara, a primeira vez que a Priscila foi negociar o show e tal. O cara virou e falou assim: Então tá, minha querida, manda o Raider. Ela falou, claro, já já tá com você. Ela mandou um Ryder Pô, oh, derrubei. Ih, caralho, pega o pano, vó. Puta merda. Ó oh, oh, que burro. Aí, ó. Pega, pega, pega o Raider. Pega o Raider, que é o Raider, a gente. Mano, é. Ela falou, Ele... ela falou, já já tá com você. Aí ela desligou o telefone, e ela virou e falou: Meu, o que, que é Raider? Eu tenho que mandar o Raider, eu não sei eu o eu que é rider. Chimela, <risos> né?". <risos> então, mano, a gente foi aprendendo. Puta, mole, você? Não, burro, mano. Não, é aqui em é Insider. Alguém não. já fez isso antes, pelo amor de Deus? Ai, graças a Deus, cara. Não, para. É, que eu não queria ser eu o primeiro. Viu, é, é o Michael, é o Michael ah, querendo o tomar alguma não. coisa. Tomar uma água. <laughs> é, não, não queria ser o primeiro. A... Foi o primeiro. Não, não fui não. Ele falou mal. que não. O, caramba, não, cara, não, o primeiro convidado. O primeiro convidado foi. Convidado. Ah, Olha eu... a culpa mano. no Michael, caralho. Tá tudo certo. Ah, então, aqui demais. E outra coisa que eu tenho curiosidade, irmão, você conheceu percussionista, diabo tal. Trazer, Você conheceu alguém da família do Michael? Conheci, pessoalmente conheci os irmãos todos. O Germany? Não, o Germany eu falei só por telefone. É Germini? É, é, é. Eu adoro o Germini, Jack. Eu adoro aquela música dele. I don't do what to do, do what to do it to me. Clássico. Oh, toca todo dia em São Paulo. hein assim. I'm crazy for you. You crazy for me. How could something ah, Que so legal, cara. As coisas é, eu, pude falar por telefone, eu amo essa música. Você sabe que essa música. sobrinhos. sobrinhos eu já falei também. Você sabe que essa música. Um deles mandou é... vídeo. Durante a pandemia eu fiz uma live. Aí um deles mandou um vídeo pra galera do Brasil. Falou, pô, fãs do Maicon do Brasil e Você sabe que essa música aí, ela só foi sucesso no Rio de Janeiro, tá ligado? Né? É, e aqui em São Paulo? Não, depois. Ah, é? Nos anos 80, foi o único lugar, olha que louco... Que um, tocava? Que, que fez sabia. sucesso. Meu, Você lembra dessa música, Bola? Ele eu nunca lembro, nem fez lembro. essa música em show. Ela não fez sucesso lá fora. Não, no Rio de Ele Janeiro... Ele nunca fez ela. Assim, eu sei por causa de dados de rádio. Assim, muitos radialistas... Pô, como a gente veio do rádio, né? Priscila vai falar, cheguei mano, cheguei em São é Paulo Derrubou, pô, Aí, eu chegava é. aqui, entrava essa música, eu ficava louco aos caras. É, coisa de Carioca. Carioca <laughs> adora essa música. Essa música fez sucesso no Rio. Assim, sucesso de... Tocar compulsivamente. Não aqui em São Paulo. Então, essa música ela foi. No Rio de Janeiro, assim, ela toca pra caralho até hoje. E é a música do irmão do é, Michael. Mano. E ele, eu acho que nem ele, eu acho, que, acho que no final do. do, do, é do ano pegar uma limpada na mesa tá pra não. não Ah, ah puta, não. cara, tenho, a, a Priscila já me ele olhou. A Priscila, de... <laughs> cara, a Priscila sempre fala assim: ó, não, não vai derrubar nada. É, não quebra é, as coisas. Não quebra. <laughs> Vixe. Aí ela vai e fala: Puta, não teve jeito. Não, é. Eu acho que no final do ano ele deve olhar lá fala falar: caraca. What to do, essa música, só arrecada lá, só toca lá, porque no final do ano toca. ele deve olhar e falar, bicho. Brasil, Rio de Janeiro. Aqui, não, mano. Rio de Janeiro, essa música foi. Não, mas ela toca aqui, cara. Ela faz parte da programação fixa da Alfa. Não, sim, é. mas ela foi número um no Rio de Janeiro. Ah, sim, sim. Foi isso a eu música não sabia, mais tocada ela. Foi uma Pô, música. Incrível, mano. Que o Rio. Eu lembro que todos os radialistas de São Paulo, eu falava dessa música, nego, ah, essa porra tocou no Rio. <laughs> Mas tocou, assim, muito. Virou né? uma característica. Tocou no é. Rio. é, mas... Não, porque o rádio, antigamente, as músicas de São Paulo... A diferença, do é. Rio eram totalmente diferentes. É. é igual a internet que uniu todo é. mundo. O que tocava na rádio do Rio, tocava na rádio do Rio. Pode ver que o gosto musical do carioca é muito diferente até do não paulista. Tempo, até, vocês não conheciam o sertanejo. Né? O é. sertanejo é. não, não, não era. No Rio, nem por causa do dos rádios aqui. Então, assim, o, essa música, especificamente, ela, ela no Rio de Janeiro, ela foi um fenômeno aqui em São Paulo. É, okay. é verdade. Pode ir. É, tocou, uma de bonhinha. Se você meter essa música no Rio, a galera vai pirar, mano, é. no show. Eu sei que não é do Michael, mas é, mas é uma música, que eu, aquilo que eu te falei, o cuidado musical. É, da família. é o Jackson, né? Jackson. É da família. Será é. que o Michael tem, gravou isso, não? Né? Ou eles eram tretados? Como é que era? Então, teve uma época que dizem que eles eram tretados. Porque aí... com a morte dele, depois deu alguma treta entre os irmãos, ou eles não deu tinham mais direito a nada? Não, na verdade, assim, desde que o Michael se foi, foi até uma parada maluca: que no dia seguinte que o Michael se foi, se, o pai do o Michael. Pônei... Eu tava lá, né? Lembro, cara. mano. Vocês não têm noção. Eu, eu sou o fã impostor, de vocês demais. Mano, eu sou fã de vocês da época <laughs> que vocês eram jurado do, do, do programa lá da Record. É, o bola, ratinho, bola era. Do ratinho que vocês eram lá, mano, Jará, sempre fui, é, mano. Sempre fui, mano. Sempre fui. Como é que é essa história? Caralho, eu eu quero saber do dia é, da morte aí. Ficava, é? Sabe o que? Agora eu lembro a parada. Eu sou tão fã de vocês que eu ficava na escola imitando o, o Medigo ah, é, ah, que eu nunca vou é, esquecer que um dia vocês mandaram ele chamar Destiny's Child e ele ficava. É. E aí vocês, eu não sei que diabo vocês não batiam bem, mano. Ah, e aí, tipo, ah. qualquer música que tava tocando soltavam. Um... Bicho, eu tava tocando, sei lá, Backstreet Boys. Ah, mano, aí soltava um. <laughs> mano, Sério, não sabe o que a gente fazia? Eu te falo o que é, né? Soltar a gente abrir o microfone de sacanagem. Sério? Mano, é, é cara, mano, é. sempre fui fã. Sério, tipo, fui fã. a rádio tocando música, aí ficava com a camisa, aí abri o microfone. Eu ficava... Não, não bicho, sempre, sempre fui fã. Falei pro Carioca Obrigado, quando eu conheci, mano, que quando vocês Imagina. me chamaram aqui, eu falei, porra, não, que legal. Não. É. Mas eu quero saber dessa história essa, aí do, então, do pai. Cara, no dia seguinte que o pai. Que, que o Michael morreu, o, a, pô, a mídia inteira, o mundo inteiro na porta da casa, o pai do Michael, isso tem na internet, o pai do Michael saiu e, cara, ele o anúncio dele foi, pô, bom, obrigado por vocês estarem aqui reunidos, quero anunciar para todos vocês que eu vou lançar uma gravadora. <laughs> cara, sério, sério, tem gravações amadoras, essa. tem gravações amadoras que você vê, a, porque assim, é, o protocolo é a galera posiciona o microfone e as sim, câmeras sim. ficam do outro lado da rua. Cara, é. tem gravação amadora que você vê os jornalistas fazendo... Oh, que ficou mal Não, pra caralho. Não, lançou essa. Mano. Lançou. E aí a família, cara, tipo, de cara... Falar a família é errado, né? Era o pai e, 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 e um irmão, especificamente. Começaram a anunciar uma porrada de coisa e pá, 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 pá. Só que o Michael já tinha deixado um testamento. E, e ele já tinha deixado no testamento quem ia administrar o espólio. Uhum. Então a família, foi a mãe ou não? Não, é um o espólio são dois advogados, é John Brandt e John Mas ele deixou coisa pra mãe. É? Não, ele deixou a mãe. Ela é a mãe é a digamos assim a, a beneficiária majoritária do que arrecada vai pra mãe. Uhum. E aí até a briga, o cara rolou uma treta muito séria da família porque tipo só tava a mãe, né, no testamento, e os filhos. E aí a família, a família foi mover um processo, contestando o testamento, aí o advogado falou, ah, eu tenho uma versão anterior desse testamento que é igual, só não contempla o filho mais novo. E se quiser eu tenho uma outra versão do testamento que é, que é igual, igual, só não contempla o filho do meio. Então, tipo, ele foi teoricamente, um filho, ele, ele, ele manteve a vontade dele... Sim a quem, quem conteste o, o, o testamento em si, porque o Michael, um pouco antes de morrer, demitiu esse advogado. Então fica uma situação: pô, o Michael demitiu esse advogado, mas ele é o, o, o cara. Ele, ele tá no testamento? Mas, de certa forma, analisando, esse cara, John Branca, ele é o responsável, por exemplo. Ele foi o cara que, quando o Elvis faleceu. A, o Elvis não estava numa situação financeira muito boa, uhum. né? A marca a Elvis uhum. não estava numa situação financeira muito boa. Ele é o cara responsável por fazer com que a Elvis Enterprise se tornasse uma potência. Então, de certa forma, pensando nisso, talvez o Michael tivesse essa consciência. a família não tem direito de administrar é, nada. nada. Tanto que a mãe do Michael lançou um livro, depois do Michael ter falecido, é, ela já tinha um nos anos 90, lançou um segundo, cara. Quem comprou na pré-venda, comprou, porque na primeira semana de venda o livro foi recolhido, porque fotos do Michael. Isso, essa Tem regra. Direito. É, essa regra funciona para todo mundo, sabe? É Elvis Enterprise, o nome da empresa? Como é que é o nome não, da empresa? Do Elvis é o Elvis, Elvis, Elvis Enterprise. Não, mas esse é do Michael? Cara, não, John. John é que, Branca. Ele é o detentor do é, direito. Ele é o advogado que o Michael do deixou Elvis. no testamento para administrar os bens do Michael, uhum. o espólio do Michael, que é um, um aglomerado de, de, de empresas. O Michael tem a Optimum Productions, a MDJ Productions. Ele tinha a, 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 o maior selo musical hoje no mundo, é a Sony ATV. Sony ATV é a junção da Sony com o catálogo do Michael, com a ATV. Então ele administra essa parte também do catálogo. É, tem uma porrada de marcas. É, tudo isso eu fui descobrindo porque, assim, quando a gente começou a montar o show eu falei eu não quero correr o risco de receber uma carta Sim, ou um processo que nunca mais eu vou me levantar isso, é, exatamente. então eu fui me, me informar de tudo então eu não tá posso certíssima. eu não posso usar foto do Michael eu não posso usar vídeo eu não posso usar voz eu não posso usar ah você não pode usar ele pode usar do tributo do é e eu não tá. posso e eu não posso usar nenhuma marca registrada por exemplo Michael Jackson é uma marca registrada então o meu show se chama tributo ao Rei do Pop Perfeito. Lá fora, eu não posso traduzir o nome. Não, o registro lá fora não foi aceito, porque King of Pop também é registrado. Dele. Então, King of Pop Tribute não aceita. Então lá fora foi registrado como Michael Lives Forever. Então tem uma série de, de regrinhas. Caralho, que loucura! E aí, véio. tipo, é. Isso pode. Isso pode. Tudo que, que, que é permitido, assim. E você foi atrás de tudo para não Cara, dar bosta, fui, exatamente. Fui. Até, na verdade, é até bizarro, porque assim, o que, que aconteceu? A gente estreou o show. E aí a gente estreou, era tudo uma novidade pra gente tal. Daqui a pouco, chega uma galera e fala: Ó, oh, vai vir um musical londrino para cá, os caras têm lei do incentivo, pá, vários nomes grandes por trás, vocês não podem fazer esse musical. Eu falei, que Fale, que mas, como, mas como eu não posso fazer esse? Por que, que eu não posso fazer? Não, não, você não pode, porque a gente, os caras, a gente detém os direitos do Michael Jackson no Brasil. Falei, a gente detém os direitos do Michael Papinho, Jackson. Né? Eu falei, mano, tá esquisita essa Vou parada. Atrás. E aí eu falei, meu, conversa, deixa quieto. Marcamos um show, marcamos um show. Esses caras, juro por Deus, mandaram um e-mail pro teatro, pra dizendo, ó, esse show é ilegal, vocês não podem fazer. Os caras cancelaram comigo. Aí eu falei, mano, tá errada essa parada. E assim, pô, os caras vieram de Londres, com 7 milhões de patrocínio. Eu lembro esses caras que foram no pânico bola. Lembra? Tem ido, Thriller Live era o nome. Tô nem aí, fala eu, o nome, é cadê? Eles foram no pânico. É, que eles foram, verdade. Lembrou disso aí, bola? É, você falou a verdade. E aí, bicho, os caras aí, os caras não Pô, que a, não a gente, lembra? a gente tem lembra? o direito, a gente tem o direito e eu falava, cara, tá errado essa parada, como tem o direito? Pô, de direito aí né? no Brasil. O que, que aí, aconteceu, mano? Eu peguei, e falei, bicho, eu não vou regar para esses caras não. Entrei na internet, vasculhei, vasculhei, vasculhei e descobri o telefone do escritório do John branca. Aí Caralho. liguei daqui daqui lá. Olá, boa tarde, gostaria de falar com o John branca, é do Brasil, não sei o quê. Aí a secretária atendeu, eu não entendia nada. <laughs> Aí eu só sei que eu juro, mano, eu só sei que eu peguei falei assim, é só um minuto, eu vou pedir para minha secretária te ligar. Liguei para uma amiga minha, falei, Cris, liga agora pelo, pelo amor, amor de deus. deus, deus é. Pega o e-mail dela, pelo amor de deus, pega o e-mail, fala que eu preciso mandar um e-mail pro John branca. Cara, ela ligou pra fã, sua secretária, né? eu sou secretário, Pegou hoje. o e-mail, mano. Eu mandei o e-mail pro cara. Eu falei: Ó, oh, o negócio é o seguinte: eu fiz esse show, eu fiz isso, isso isso. Até onde eu sei que eu fui. Cara, eu... é o meu lado nerd. Eu fui estudar o Tratado de Berna. Sim, sim. Uhum. O Tratado de Berna pro, protege tudo que é referente a direito autoral, propriedade intelectual. Eu fui estudar esse negócio. Aí eu peguei, fiz um show assim, assim, assado. Quem que Quem que representa o Maico no Brasil? Aí a resposta dele, ele encaminhou para Pra, pra, pra uma moça que ela chama Karen Longford, até hoje ela é a pessoa que fala, a porta-voz, e ele só e falou, responde e trate com cuidado. Cara, ela me respondeu simplesmente que não temos representante no Brasil. Aí eu falei, cara, ninguém melhor que essa gente para falar. Aí eu falei, então, isso daqui é um golpe. E essa galera no meu não, pé. Não, malandrão queria que você não fizesse nada. Não, cara, é. e aí começaram, bicho, e aí era assim, era um, era um foi um espetáculo que veio pra cá, Londrino. E aí, como é que você traz um espetáculo londrino e consegue uma lei do incentivo brasileiro? Então botou uma caralhada de bailarino brasileiro. Eu acho que eu fui assistir. Botou isso aí. um monte. Botou uma galera acho que foi assistir. Can... Botou eu uma galera que Botou uma galera que cantava. Eu isso. vou falar a real, meu. não Tô nem aí. Cadê? Pode falar. Botou uma galera que cantava brasileira, porque você não pode porque veio a galera de lá a banda e cantor sim, de lá sim. você não pode ter uma porcentagem gringos, maior de gringo é. e receber um dinheiro do governo então botou a galera daqui vai encher buraco e pá. mano e falavam uns nomes grandes entendeu sim. tipo assim ah eu que eu represento fulano quem tá por trás desse espetáculo é fulano e eu falava bicho então me deixa em paz cara eu sou um cara de guarulhos é, de montei meu show sozinho não, no saco de ninguém, e eu, é. não e aí bicho e os caras começaram a fazer uma parada de ligar os caras ligavam para mim Ó, oh, isso tá errado, isso tá errado, isso tá errado, Pô, você não pode. Chata, aí eu falei, mano, ah, que você não pode fazer a coreografia. Foi aí que eu cheguei no coreógrafo. Tá. Que eu cheguei, já tinha mandado mensagem pra ele como um fã, ele me respondeu. Aí eu falei, olha, nesse meio tempo, que ele demorou um ano pra me mala. responder. Quando ele me respondeu, eu falei, olha, nesse meio tempo, eu estreiei esse show aqui e me disseram que eu não tenho direito a usar a coreografia. E eu queria entender, porque até onde eu sei, eu preciso recolher a música. Eu não sei como funciona a parte coreográfica. E aí o cara que era coreógrafo do Michael virou para mim e falou assim não não existe direito. não existe é. a proteção coreográfica para um videoclipe quer uma resposta melhor aí me deu um e-mail era tipo a academia de artes e ciências não sei o que lá americana mandei o um e-mail os caras me responderam as a, a, a única forma que uma coreografia pode ser contestada segundo esse e-mail que eles me mandaram e até hoje ele me serve como a base é o seguinte quando alguém cria um, um musical esse musical é uma obra fechada. Esse musical tem a música, a letra, o texto, o figurino, a coreografia, a luz, tudo. Eles chamam né a Bíblia do musical. Esse uhum. musical é vendido fechado. Se tá. você pegar qualquer pedaço desse musical e tirar, você está tirando um pedaço de um pedaço de algo que tem um registro. Fechado. No caso do Michael, se você isso qualquer pessoa pode constatar agora. Se você assistir a coreografia no videoclipe e for assistir no show, você vai ver que não é igual. Ela é adaptada. Né? Entendi. Então, como que você protege uma coreografia que ela por si só não é igual? Porque a música é igual. Não tem como. A de sempre vai ser billet. As Pode notas sempre. são sempre as mesmas. No... Se você mudar a harmonia, não é mais billet, é outra música. Uhum. Então, tipo, a coreografia não tem isso. Então, isso acabou me aproximando do coreógrafo. E aí eu peguei e falei, cara, eu não vou. Não vou regar. Só que essa galera me deu uma dor de cabeça, cara. A gente ficou, imagine, a gente ficou tipo. A gente ficou. Cara, a gente tinha acabado de fazer o um show. Tinha feito quatro shows na vida. E a gente acabou ficando, Não, tipo, oito vê, meses vê. sem fazer show nenhum Porque na vida. A coreografia de trilha parece uma porrada. É. De e filme. você descobriu de onde eram os caras? Cara, eu descobri, mano. Mas eu nem sei se eu posso falar, porque, mano. Era daqui, não? Era daqui, né, cara? Confusão, são primeiro, brasileiros. É. Era um escritório. o escritório que produziu o musical Trailer Live* era é um escritório de São Paulo e o escritório que me ligava era um escritório de, de advogados do Rio de Janeiro. Hum. E aí eles falavam sempre, ah, que quem tá produzindo esse musical é pai, falava um nome grande. E eu falava, Sim. mano, eu caguei, tô nem aí, bicho. Tá. Não. Parabéns e aí, pra ele, né, mano, aí a gente não não, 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 não aceitava isso. E aí foi até por ir, Foi aí que a gente conheceu o Pita. Que uhum. a gente tinha levado material, o Pita falou, pô, não dá pra eu fazer esse show, porque esse show é legal. Até onde eu sei se vocês estão sendo processados? não Eu falei, não, cara, não estamos não sendo, sendo processados. E aí né? ele pegou e falou: faz o seguinte: a gente conseguiu marcar um show no Espaço das Américas. Uhum. Porra. Que o, o, o Ale, que é um dos caras né, da áudio, ele falou: Não, não, acredita em vocês, tamo junto, vamos lá. Aí o Pita falou: Pá, faz o show, se vocês não forem processados, a gente trabalha junto. <laughs> a gente fez o show, não foi processado. Lógico. E cara, é só você jogar limpo e respeitar as regras. Tanto que agora, quando a gente foi fazer show lá em Nova York, a gente fez o show num teatro e nove quadras para trás estava o musical do espólio lá, o musical da Broadway, que uhum. é do espólio. E. Ninguém ninguém chegou para mim e falou: ah, você não pode fazer. É um tributo, porra. Não, cara, é... Tributo pode, né? É que a galera realmente, eu não sei qual. Eu não sei qual era o lance, mas, tipo assim, meu show, desde, a, desde o início, ele é um show independente, vive independente, essas loucuras que a gente faz é independente. Os caras chegaram aqui com 6, 7 milhões, eu não lembro agora, mas era um valor assim. É, então. E, porra, querendo pisar. Eu é, é, é é... querendo pisar. E o cu na mão também de você bafar o negócio deles? Ah. Também tem isso, né? não os é. caras não tinham direito. Oi? eles não tinham direito oficial não cara, aí Ninguém na verdade, vem. você sabe o que eu descobri? É. aí eu vou falar mesmo que eu tô cagando, tô nem aí descobri uma parada, descobri que os caras anunciaram o show aqui em 2012 e tiveram que adiar um ano porque o spoiler tava processando eles em Londres aí. eu consegui ah. um documento de não sei quantas páginas ah. do, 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 ah, da, da justiça esperto, londrina, ah. que os caras estavam sendo processados Aí os cara, tu mandou pro Os caras mandando pra mim, <laughs> porque, então? não, porque quando a gente, quando chegava para cá, sério, cara, eles, eles desmarcaram o show nosso no Brasil todo. Porque eles ligavam e falavam, esse show não, é ilegal, é vocês vão ser processados, a gente tem o direito. Aí a gente falava, um advogado é, aconselhou a gente falar, peça a procuração. Sim. Você representa? Peça a procuração. Nunca vinha a procuração. Aí eu vasculhando descobri que o bagulho foi processado pelo espólio. Aí eu falei, os caras foram processados pelo espólio Querem me foder, e vieram aqui né? agora querer mandar... In... Mano, aí você vê como esse ramo joga sujo de todo jeito, ah, cara. É, Puta irmão. merda, Sim. cara. É muita gente... É é, é que não tinham você, né? É muito né? picareta, exatamente. O principal, eles não tinham. Mas posso dizer o bagulho? É, o chocolate, quando os, quando o sabor caras, chocolate. Quando os caras chegaram, sabe, me chamaram. o sabor de... Ah, pra fazer o A show boa. deles. Me chamaram. Ah, lógico, aí óbvio, eu falei óbvio, que não ia. Aí eles falaram assim, então tá. Já que você não vai Você não pode só fazer a foto de divulgação? Aí eu falei: não dá para eu fazer a foto. Eu não tô, participando, tô no show, cara, eu vou fazer a, a foto. É, puta que pariu. Tá bom, cara. Aí daqui a pouco, ó, a gente vai ter uma demonstração para os patrocinadores. Você não pode apresentar o teu show? Aí eu falei, bicho, qual, a gente paga o cachê. Eu falei, mas não, não qual é a, a lógica achei, de eu é. fazer o meu show? e, e Não, o show, não é. faz sentido. Tá bom. Aí a última jogada dos caras foi, ó, a estreia é tal dia, é uma estreia pra mídia. Você não quer fazer, ir lá e fazer a recepção, que. Eu falei, mano. Eu não vou participar não vou do rolê. Né? Tipo, vocês estão tentando foder minha vida. Para com isso, cara. Então, tipo, é bizarro, porque a galera, mano. E eu lembro que foi um ano desgraçado, que a gente tá ficou sem pare, fazer eu... show, cara. A Priscila é, fudeiro, a Priscila né? foi vender um show, tipo, para o Paraguai. A gente foi fazer um show no Paraguai. Aí começou a fazer Brasília. Aí foi quando a gente fez aqui o Espaço das Américas que foi isso. Aí um monte de produtor Pida falou, mano, se você fizer não tomar um processo, a gente trabalha. É. E aí foi quando a gente foi trabalhar, porque. A gente, cara, Nossa, a, gente, tá nada, a gente tinha é. o show e, e a gente não sabia o que fazer. Cara, a gente cara, tinha é o show, foda, cenário, cara. elevador, explosão, tudo. E agora? É, o que, que a gente faz? Aí a, a ela falava: não, a gente tem que dar para alguém trabalhar, alguém tem que vender esse negócio. Então, tipo, foi assim, cara. A gente foi aprendendo. Hoje ela vende, negocia. Cara a, gente, cara, a gente já levou o show para vários lugares. A gente, cara, a gente foi contratado pela FIFA na Copa do Catar é que ninguém eu não sei como pulverizar essas coisas é a minha dificuldade hoje eu vejo é fazer a galera enxergar o valor que esse show ganhou. Porra, Porque eu, eu me comunico ali nas minhas redes e tal. Mas, cara... Mas tá aqui, pô. Tá falando. Pô, isso daqui mano. pra mim não tem preço. Por isso que eu falei eu pra vocês que eu tô grato, grato pra caraca Deus, tá Não louco, você tá grato velho. não. Parabéns pelo seu talento, A gente, a gente né? fez... Que é foda, Shonar, hein, galera. E... Você tem que ir no show. Você quer sentir é. o Michael. Quer entender a parada. É, é muito foda. <laughs> aqui... Em pô, vi... A voz, a banda. É um e negócio São completo. São Paulo, completo. Gão, Quando vai ter de novo? São Paulo... Dezembro. São Paulo dezembro. é dezembro. Por que você não fez esse ano aniversário do Michael? Eu fiz esse ano a gente fez. Ah, caralho, aqui, Em aqui. São Paulo. Teve quando? A gente fez dois dias no Tom Brasil, veio o Beck em veio a guitarrista. E você não manda. Ô, oh, vai lá. Você oh. não manda um vai lá, vou, Mas mano. Ah, é que eu pensei que você já. Ah, não é Aí, que joar mano. Vamo ah, lá. Vamos lá, leva a bola. Você Dezembro, não vai mandar? Dezembro eu vou fazer. Vamos. Vou mandar, tá já era Não eu vou fazer. Fechou, lá. Não esquece de chamar, não. Bicho, a gente fez Ásia, foi parar lá em Dubai. <laughs> e aí a gente esgotou dois. Caralho. A gente esgotou duas noites no, no Opera Dubai. Tipo com uma semana antes do show. Puta que beleza! E aí foi, foi muito bizarro que a gente fez os dois shows. viemos embora, feliz da vida. Tipo, caraca, não acredito. Já olha, fez, já fez em Dubai. Vegas, Rodrigão. Vegas não. Tem que fazer a gente Vegas, foi esse ano. Né? A gente Pô. foi esse ano lá e fez Pensilvânia e Atlantic City. Que os cassinos são espertos, é. né? Eles levaram em Pensilvânia, aí esgotou. Aí ele vai Atlantic City. Fizemos três shows em Atlantic City. Os caras já ó, Quero mais quatro ano que vem. É, tipo, eles tô, não. marca. Vai virando. chegar em Nas Vegas aos poucos. É, eles não vão, não vai de uma vez. Mas aí, vai Vegas, aí, aí, aí a gente fez lá o, o, o Dubai. Aí, cara, a gente chegou aqui tudo cagado de, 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 de fuso horário, tudo com dor é, de cabeça. O... Aí, juro por Deus, a gente chegou aqui, aí na terça-feira, quarta-feira, ligam pra gente assim: o que, que vocês vão fazer terça que vem? A gente, ué, nada. Ah, volta aqui para fazer um show fechado na pra feira Dubai? de é para fazer um show na feira de chegou, tecnologia chegou e já volta mano a gente chegou Caraca. e aí voltou fez um show fechado na feira de tecnologia um caralho, aí voltamos para casa segue a vida e tal aí daqui a pouco a, a Priscila falou meu eu recebi aqui uma cotação mas falando que é fifa aí eu falei bicho nem responde nem responde que é golpe é vírus vou, nem vou, abre essa merda vou invadir minha conta é vírus fifa não abre esse bagulho não Cara, não era, era produção. A gente foi o. Isso é uma coisa até legal, porque foi noticiado um monte de coisa, mas o nosso show foi o único show musical brasileiro contratado pela FIFA para fazer show no Qatar. A gente. Na FanFest, lá. lá. FIFA Fan Fest, que todo, toda, toda Copa tem a FIFA FanFest e o País Sede tem a FIFA Fan Fest original. Uhum. E a gente foi o primeiro show do FIFA FanFest Qatar. E foi muito louco, porque o cara virou pra gente e falou: Ó, ah, vocês vão fazer show pra. Deve ser umas 10 mil pessoas. Eu falei: Caraca, 10 mil pessoas, arregaçamos. Meu Deus, obrigado, 10 mil pessoas. Aí beleza, daqui a pouco a gente tava lá preparando tudo e, meu. Montaram o nosso raio. Bicho, um, pa... um telão, cara, o painel dos caras. É, é o painel dos caras cara. tinha 30 por, por, por 70. Era um ah, bagulho que parede. não existia. É, tá... E aí eu. Aí... Lá, lá existe não. qualquer coisa. Cara, mano. no show a gente usa tre... é, dois, quatro lasers, que é o que eu tenho, né? Aí os caras, pô, você tem. Lasers! Aí a gente, ah, a gente gostaria. Ah, nós temos 12. Pô, é tudo lá, é, é nível absurdo, cara. Aí beleza. Quer laser, toma, Tom. Aí a gente não lá... temos o Michael, mas equipamento. Mano, aí pode... a gente lá tal, aí. Ah, ah, vamos, vamos, comecei a maquiar, aí daqui a pouco o cara vem e fala: Rodrigão, temos 15 mil, hein? Caralho, aí eu falei: caralho, 15 mil, puta merda, que felicidade! Aí daqui a pouco eu tô terminando de maquiar. Começa a escutar um, um áudio lá da língua deles que eu não tava entendendo em inglês. E aí era, era um áudio falando que eles tinham atingido a lotação máxima programada por dia, porque eles consideravam o nosso show. Olha só, eles consideravam o nosso show um evento teste. Então eles não estavam com Esperando efetivo para muita dia. gente. Aí eu pensei, mano, quantas pessoas tem aí? Aí ele falou, meu, passamos de 20. Eu falei, caralho, eu estourei na vida, 20 mil, <laughs> meu Deus tal. Beleza, me arrumei, tô de maio, tô pronto, tô ali, preparado para me agachar, né? Pro elevador me erguer. Aí o cara, good night, everybody! It's a pleasure to have you. Da -da -da. We are now 40,000 people. Aí eu. Aí eu lá atrás agachado, eu ficava assim, tipo, ele falou 14 ou 40? É. Tchou. Aí eu ficava... Oh, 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 oh. Então olha eu já ia corpinho, subir, eu ficava... É. Ele falou... O que que ele falou? Ele falou o que que ele falou? Eu falava, mano... Ele falou o quê? Ele falou 40 e eu, porra... Na... Aí, pá, vai começar aí eu... Mano, aí eu subi bagulho... Eu nunca tinha feito um show pra 40 mil pessoas. Aí você sobe num bagulho lá da é, FIFA... Pra caceta, e aí você né? olha, cara, minha perna tremia. Eu falava, caraca, mano, que... Que experiência incrível. Bandeira do mundo inteiro, tipo... É. Eu, Porra, só, eu, tô eu, não, eu só reconhecia, tipo, ah, pô, ali tem Argentina, Japão, ali eu já não sei, não sou muito bom de geografia, mas eu falava, cara, é gente do mundo inteiro, eu falava, meu Deus. Que e aí, tipo, cara, é bom, né? acabou o show, os caras vieram e falaram, meu, mais legal do que você botar isso pra começar a ver teu show... Foi você segurar essa galera até o final. E eu tenho gravado imagens, cara, a galera até o fim do dia. E show. você não pode postar isso? Não, eu posso. É, são imagens amadoras, né? Uhum, ah, uhum. a profissional é aquela história, né? Vamos te mandar, é. Fica, vamos te mandar. E tá esperando até hoje. Até hoje eu tô esperando. E a, não tá em nenhum lugar isso? A profissional, não. O que tem, muita gente filmou o telão. Ah, que caramba, é a, a gravação, sei. mas, cara, é bizarro, porque a, eu, eu tava ali. Ah, no meu Insta, é verdade, você não me lembrar. Meu Insta tem um trechinho que foi o que foi liberado, né? Que eles liberaram. Uhum. Porque, pô, pra mim era um lance da hora. Você entrar no perfil Porra. oficial da FIFA e tá lá Caralho. o meu nome, o meu show, você, você fala, pariu. pô, cara. Só que é o tipo de coisa Mas que nem tá eu lá. falei. Tá lá. tá lá. Tá Isso lá. Isso ninguém tira, foi feito. Tá lá, exatamente. E, cara, pô, era uma emoção assim. E aí você fala, cara, de novo, é um show brasileiro. A brasileirada. E é muito engraçado. que a gente chega nos lugares, a galera fala: todo mundo é brasileiro? E aí a gente fala, é. Mas todo mundo? É. Só fizemos workshops. Vocês vão cantar em inglês. Aí falou. É. é. Caraca. E aí, tipo, o Juninho, o Juninho. Ah, o Juninho que é muito teu fã, cara. O Juninho, você uhum. poder mandar um abraço pro Juninho, que Mano, Juninho, um abraço Mas de o quê? Irmão. De um jeito especial ou de um jeito não, não, tradicional? Jeito não, cara. O quê? De um jeito especial do Tica ou de um jeito. Como é que você quer? Pro Juninho. Não, do jeito é se você quiser. De jeito, é bom. jeito bom. especial pro Juninho. Não, jeito vai. bom. Juninho, um beijo pra você, obrigado. <laughs> Fica na gatinha que é nós, tá, Juninho? Não, não é. vou xingar o Juninho. Não, não, não xinga não. Bicho, eu. Você, você eu, quer que eu xingo todo mundo? Eu viu? não, é xingar o Eu jeito... xinga você. A galera ah, da, que você, é você a galera da equipe é tão fã, mano, que começou pô, uma parada assim. É fã pô, pô, deixa eu ir, deixa eu ir no, com você, não pode Pô, porque não dava para trazer todo mundo, a não, equipe todo mundo inteira. gosta, <laughs> mano. Aí eu mas ia trazer mas... um, aí eu, ó, por é que levou ele é, e tal. leva tal. Um, então, o é Juninho roda. se fudeu? Não, o Juninho não, não se fudeu. Mas juninho. é, ó, a galera vai conhecer que eles vão no show e aí todo mundo Man, vai mas poder vai conhecer. Mas rola, rola uma parada da galera falar, puta, é brasileiro, mas vocês fazem show do tributo ao tá? Michael? Como é isso? Rola isso, sabe? Imagino, e eu, falo, eu falei o Juninho agora, porque o Juninho, ele fica ali no PA, uhum. né? E, e o cara do PA, ele é... ele é um PA, membro... gente, é o operador que fica isso. afastado ouvindo o som o geral som. da galera. Ele regula o som isso. pra galera. E ele é, cara, ele é tão importante quanto o músico. Porra. Porque se ele quiser, ele, ele, você Caga. pode ter os melhores Caga. músicos, ele derruba a banda ou ele Caga. sobe. E aí, cara, ele fica ali, e aí é, é ele que, que escuta a maior parte do... Ah, essa galera. Vai falar. Aí a gente começa a passar o som, ele escuta o pessoal falar. Nah. Vê os canais, isso aí não tá ao vivo. Vê os canais, aí. Os porra, cara acredita, tá ao vivo, né, caraca. Vê a mandada? vê a mandada? E ele fingindo ali. Caraca, pô, os brasileiros mandando essa, tá? Tô, tipo, é muito legal você chegar demais, no lugar e falar, pô, surpreender, porra, né? Todo mundo e surpreender que de demais. forma positiva. Acho que nessa porra só tem samba, caralho. Tem tudo, cara. É, a gente consegue só fazer tudo. Gás, né? na não, não só bro. Isso. Assalto. Não, <laughs> assalto, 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 não. Assalto, veja, vi de o sucesso, é. a Loki no Rio de Janeiro. É Foi um show de horror, é. né, Bola? Você viu a Juan em pra Eu vi que teve os arrastão, né? Pô, agora, puta ideia, Você de Michael naquela pirâmide Cara, ali, você sabe uma coisa aqui. Pô, vou até falar aqui. Vai que, vai que alguém que tá assistindo. Hoje, a gente. Eu, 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 eu e a Priscila, a gente tem uma meta, que é colocar o nosso show. É, a gente fez é, em 2017 o Rock in Rio. Tá. E foi um negócio cara, absurdo. A ponto dos caras do Rock in Rio falar meu, volta o fim de semana que vem. Então a gente tem a meta... Eu assisti, eu lembro disso aí. É, foi, eu cara, foi tipo... Foi não em um negócio... loco, mas eu lembro é, da... A gente tava a meio próximo. é, a repercussão eu nunca imaginei que fosse, sabe, assim. É. Aconteceu incrível mesmo, cara. E aí a nossa... Hoje a gente tem um objetivo de pôr o, o nosso show em festivais, tipo... Detão Vila Mix. Não, desde Lola Balusa, Vila Mix, Festivais tá. de Música Brasileira. Não vai ter Legal. o Detown aí? Não vai, vai ter o Detão. Vai, vai, vai ter, ter. Mas, mas a gente não vai dar não mais tempo. The... Não, não é do Rock in Rio. Rio né? É do Rock in Rio, da mesma galera. Eu sempre falo com eles lá, eu falo, ó, oh, não, não acabou que não. Inclusive, o ano que vem a gente tá preparando, porque é o ano que vem 15 anos que o Michael se foi, né? E, cara, o ano que vem vai sair filme documentário é, vai, vai sair trilha sonora do filme vídeo, né? já já foram anunciados esses né, figures que hoje né os bonecos que uhum. é uma febre já foram anunciados sete eu preciso trabalhar porque eu tenho que comprar essas porra tudo. tudo é, foi anunciado o Já tem é, marca de, de... Já foi anunciado roupa, roupa uma impressora óculos, 3D, porra, caralho. Vai, ter, vai coleção de óculos. Tudo começo, demais, cara. cara. Que não tá, você quer mandar pra nós uma luvinha? É, mano. Manda, vou manda mandar tá a aqui. mão a luva de brilhante pra estar tá aqui, né? Bom, bota aí, bota mais. aí. Ia ser Pô, louco. Legal. Bota aí. E o sapato... Hum. Pre... E a meia. E a meia. O sapato e é a meia, porra. Você sabe que eu tenho um bullying na internet? Só o sapato não tem Pra variar, um bullying na internet... Que eu pareço o filho do hum. Michael, o Príncipe. Puta, tem mesmo! Tem mesmo! É mesmo? Uma galera me marca, zoou o cara tem e tem me um meme. É porque tem uma Não foto tem. que seu cabelo ficou assim. E, é. E, e, sabe quando você, é. Acho que você deve ter feito, tipo, alguma coisa de. Tipo, quando você eu fez era... uma careta. Assim, eu com o Príncipe, filho do Michael. <laughs> é, mano. A gente é um pouco eu parecido. Parei, na meu. carinha de fuinha. É, eu vou mostrar pro Bola aí se tiver a foto do Prince aí. Prince, Prince Jackson, Ia não? Ser se você achasse o meme. Mais não, alguém. é. Se você achar aí a gente põe. Mas ele, quando eu era novo, magrelo e cabeludo, porra, é a mesma carinha, meu. Carinha com a boquinha da. Boquinha de chupa rosa. Boquinha do Boris. Uma <laughs> boquinha do <laughs> Boris. Ele tem, uma Uma boquinha do Boris, Olha, Ele tem uma. <laughs> tem. Ele tem, quer ver? Vai ter uma foto aqui que você vai falar aqui ó, parece comigo, mesmo de máscara ó, tem, a galera amizou. É. Ele é o filho oh. do Michael que assumiu o lado Mano. filantrópico Ele assumiu o lado é. filantrópico? Ele cuida dessa parada toda é... Porque... É, que tem, é que ele tem uma cabeça <laughs> bonita também Mano, tu... é. tem uma Mano legal, o é. Michael chamava bicho, o apelido do Michael Caindo pra ele era Applehead Chamava é assim, ele de Applehead. Ah, Apple Red. Sua bonito. cabeça parece uma maçã. É Fala, meio ah, assim. A é é meio Samuel Rosa, ah, sei <laughs> lá. É, a boquinha de chupa rosa. É, é. meio Samuel, olha, cara. Samuel é ali, <laughs> é. né? Samuel. <laughs> claro, <Para>, mano. <laughs> não, Samuel <laughs> Rosa não. <eu vou> <laughs> ah, Quer deixar ele passando. Ele não fica bravo, não, nada, não que é isso? um pouco. <risos> <risos> Bobagem. Fica nada. <laughs> que bancada, <mãe>. Fica bravo. <laughs> não, só teve uma vez que ele não ficou bravo, o bola é testemunha ah, do Samuel Rosa, que eu ia fazer uma brincadeira no, no pânico no navio e ele não deixou. Verdade. Lembra? Não deixou gravar. Junto. Ah. Tá. Já pegou pilha. Aí quando eu fui para Globo, aí tudo muda, né? <laughs> Chega na oh, Globo, um, ajuda um pouco. Eu lá no programa você não vai me imitar não, aqui ó. <laughs> Tô agora brincando, vou não, né? não mas no meu show tem, eu faço, tem. eu faço, eu faço Samuel Rosa. Então eu vou estar aí em Campinas sábado de semana e domingo é, agora. Rapazada, final de semana. Aí, no não Rio, perca. Campinas já fez lá também, Sim, né? Muito é. legal lá no Teatro Oficial do Estudante. Será, incrível, cara. Quem quiser comprar ingresso, aí link na descrição. Não perda. Tá bom. U únicas <laughs> apresentações também. Boa. Meu irmão, eu queria saber o que é mais do Michael. O dia da morte do Michael, né? Eu acho que é Sim. uma data é. que foi. Eu lembro assim de, uma... de, um... de um helicóptero e filmando uma ambulância. É bizarro era... que quase todo mundo lembra onde estava é. quando recebeu é. a notícia. É. Tipo, é bizarro isso. Meu Coisa filho era que marca. Bem... Que dia que foi mesmo? 25 de junho. De 2009. É. Então, eu lembro de estar cuidando do meu filho o Nico, que hoje está 14, bebê na sala. Caraca. Era um, um bebezinho dia de 6 meses. Caraca, bicho. É, eu tava na minha avó, aniversário dela. Eu tava e em aí casa. a gente já tinha comprado ingresso para para ver mostra na mansão. Lá o 10. É. a gente tinha conseguido Mas ingresso. Esse ingresso. Puta, eu guardei, que né? A gente tinha conseguido para dia 8 e 10 de setembro. E aí, tipo, o ingresso era o mais barato. A gente tava na batalha para conseguir pagar passagem, passagem pra pra hospedagem. Lá, né? Porque o ingresso era barato. Lá fora, o ingresso não é caro, né? A gente tava no corre pra, pra juntar grana pra ir. E aí, tipo, vários amigos de adolescência, infância, tinham um ingresso também. Que a gente se organizou tudo, pra, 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 pra ir, essa galera das antigas, junto pra assistir o show. E, aí, mano, a gente, a gente pesquisou, tipo, porque era um sorteio. A, a venda de ingresso, a demanda era tão grande que você mandava e-mail e aí e era, era sorteado os e-mails, e aí o e-mail sorteado, tal hora abre a venda, então eram 10 shows quando abriu a venda eu não, a gente não conseguiu, ninguém conseguiu comprar porque esgotou tipo em minutos, Imagina. aí falaram ah, vai abrir de, data extra, aí bicho eu pesquisei onde é o qual é o lan house mais rápida de São Paulo Aí eu era uma lá, lá tá na Lameda sentadinho. Santos falei, bicho, vai todo mundo pra lá. <laughs> a caralho, gente ficou. Velho. Cada um pegou dois computadores e ficava. F5, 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 F5. F5, <laughs> F5 pra ah, conseguimos aqui. Aí a gente conseguiu ingresso. Então a gente tava nessa ansiedade, né? pô, eu vou ver de novo, eu vou ver o Michael, meu Deus, e tal. Aí um amigo meu ligou e falou: Ó, liga a TV. O Michael foi pro hospital. Eu falei, não, relaxa, mano. Porque toda hora tem uma notícia, toda hora. Não, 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 não. Cara, liga, tá. O negócio é feio. É todas as emissoras, bicho. Aí eu liguei e falei, porra, não é possível, não é possível. Aí eu falei, a gente, eu vou pra casa. A gente, se... a gente mora perto sempre da família. Uhum. Eu falei, eu vou pra casa que eu quero ver isso direito. Aí eu fui pra casa. Aí começou uma emissora, morreu, morreu. Aí eu falei, não. Aí uma emissora falava que morreu, eu falava, bicho, nada a ver, puta emissora bosta, vai pra outra. Aí eu falei, porra, não é possível. Aí falei, não. Toda Aí eu falava, põe um na lugar. CNN, põe na CNN. Ninguém... Todas já é. tinham falado, só uma, não tinha... Aí, pô, morreu. Eu falei, caralho, não acredito, cara. Aí, tipo, pra mim foi uma parada. E rolou um mistério, né? De que não tinha é, morria. É, do... é. Porque. Pra variar. Chega né? uma hora que. Cada um lida de uma forma, né? Eu não aceitava. No começo eu falo não, não é possível, não é possível. Mas, pô, morreu, acabou. Aí você fala, cara, como que acaba, assim? Como que morre assim? Mas é uma pessoa que você acha que não vai morrer nunca. É, né? cara. Tipo, o Senna, E eu entrei numa ele... pira de, de falar, puta, eu tenho que parar de fazer isso aqui que eu faço, que eu já fazia isso. Tu entrou nessa pira? Entrei, mano, eu falei, não. Parar de fazer. É que eu falei, não, agora acabou, não bicho. Isso aqui ele, ele, é né? eu tô, vou prostituir a arte do cara, não vou, não vou. aí. começar né? a me ligar. E aí, tipo assim, porra, programa de TV pra caraca, emissora pra caraca, que eu vivia mandando material, pedindo pra ele me apresentar. Uhum. Pô, você não ah, quer imagina, vir aqui falar, é, falar. Aí eu não falava: tem não, tempo. não vou, não vou, não vou, não vou não, não vou, não vou, não vou, não tem, não vou, não vou participar, não vou. eu ficava, meu, acho que eu tenho que parar de fazer isso, eu tenho que parar. Caralho, e aí, meu. tipo, aí chega uma hora que você. Aí eu, eu lembro de começar a responder fãs do Michael e tal, deu eu falar É, acho que o meu lugar é esse aqui mesmo, sabe? Da continuidade. Da galera né? vira a mim aqui. Eu não tô ocupando o lugar dele, não ocupo o lugar dele, é uma não me né? E aí a galera, de alguma forma, sai confortada quando eu falava, pô, calma, olha. Às vezes eu tava, bicho, juro, eu, chora, eu tava chorando falando, não, não é assim. E tal. Eu falei, pô, acho que é esse lugar que eu tenho que ocupar com isso que eu faço. Não, tem razão. E aí eu falei, não, vamos fazer. Aí foi quando a gente assistiu o desse o, o documentário. Uh -huh, eu vi, muito legal. Que quando a gente acabou o filme, eu falei pra Priscila, eu falei, meu, vamos fazer um show, o último? Com tudo, com tudo. E aí, tipo, ela podia, naquele dia ela podia falar, não, cuida da tua vida. Aí ela falou, vamos. E aí a gente montou esse show, que eu juro por Deus, cara, eu não imaginei que esse show ia chegar tão longe, sabe? Porque Porra. na época a gente ouvia assim, cover, imitador, sei lá, né? Que bosta. Mas você tá montando um show, como é que é esse show? Ah, é um show assim assado. Puta, que bosta! Ah, montei o teu negócio e não. É tinha a gente, é muito tinha perfeito, gente que falava: né? Ah, aqui você não vai apresentar, cara sabe? Eu ia em teatro e tal, os caras falou não, não, aqui você não vai trazer. Aí eu falava, pô, puta, acho que eu fiz besteira. E aí foi até aí que a Priscila começou a ter as reuniões, que eu falei pra ela, eu falei, meu, eu não vou mais em reunião, porque eu tô ficando mal. Ficando desgostoso, né? Toda como... reunião alguém vai e fala que é uma merda. É. Aí, como ela é atriz, ela falava, ah, pô, vou ter um teste de um comercial. Aí ela começou em reunião sozinha. E aí um dia ela só virou e falou, ó, fechei, tem uma data, a gente vai estrear. Que do caralho. Falei, caraca, como assim, mano? Porque... Era isso. E aí eu pensei, ah, a gente deve fazer isso aí uma vez, duas, três no é, ano, é, tá bom. mais uns dois, três anos. E aí o pessoal fala: ah, Cara, juro por Deus, do dia que a gente estreou esse negócio até hoje, não encolheu ainda. Entendi. Nem, bom, platô bateu, nem nem atingiu o platô e acho né? que nem vai encolher, mano. Eu, eu falo: Cara, é, como é que porra. pode isso, sabe? É. E aí, tipo, às vezes eu falo: Não, agora eu cheguei, não, não tem como ir para além disso. É. Aí vai faz um festival. Aí eu falo: "Não, agora chegou, não dá para ir além disso". Aí vai, faz brodo, aí você Ué, fala: você FIFA, faz "FIFA". FIFA você, faz você fala: muito "Não". Perfeito, cara. Fala, não tenho não, agora. Isso que é foda. Aí toda hora eu falo para ela, eu falo: "Meu, agora chega, porque não, deu, A né? gente não vai conseguir fazer nada além disso. E porra, aparece uma parada e fala: "Meu, é louco, sabe?". E aí pessoas que trabalharam, aí você fala: "Meu, é muito maluco, assim. É Enquanto é vivo porra. isso, sabe? É, é bizarro. É tipo, muito caralho. Caralho. Às vezes eu acho que o show até. Juro por Deus, cara. Às vezes eu acho que se eu parar. Se eu sair do show e outro cara entrar, esse show segue. Essa, essa porra tá viva. É, é que que lógico. Não, é. não, assim, eu vou eu vou fazer um testemunho, assim. Antes de te conhecer. Porque, assim, tem uhum. vários tipos de. É, ah, tipo, sim. Elvis. Porra, Elvis <laughs> tem mais que Tang. Mais que corote. Mais que Tang é. no supermercado. Tem concurso. Tem 50 tem os... milhões. De... Não, eu quero botar aquela calça e fica mas fazendo assim. Mas O Elvis assim, tem vários. Tem não, gordos, não, Elvis. Magro, tem Elvis tudo, tem é. pra dar de pau. Tem mais Teu... que advogado no Brasil. Tem o Elvis hum. que parece mendigo bem. Não, mas... tem, o Elvis... não tem Elvis pra caralho. Tem, tem. O Michael é foda, meu irmão. É, não é é, é? é um negócio é meio a... um fora. Não, o Michael, não, Michael é um negócio muito fora da curva. E eu conheci um cara uma vez, eu tava gravando pro pânico, a Mauri Dumbo. Aí eu fui lá no Beto Carreiro. Lenta. Gravar o Amauri Dumbo, que eu tava em, em Blumenau fazendo Oktober, e o pessoal do Beto Carreiro me convidou pra gravar o Amauri lá. E eu fiz os comerciais ah. do, do Amauri no Beto ah. Carreiro, lá fazer os comerciais. E aí, do nada, chegou um cara, irmão. O cara, o cara falou do, do parque, falou assim pra mim: Ô, oh, o Michael Jackson tá vindo aí. Eu falei: ah, beleza, é legal, hein? É o Michael mesmo. Eu falei, é mesmo? Tá bom, eu caguei. Ah, tá bom, Mano. Pega essa porra no YouTube. Eu de Amaury Michael Jackson. Bicho, eu fico em estado de choque. O ah. cara vem com guarda, o guarda-chuvazinho assim. Por onde anda é esse cara que é impressionante a semelhança ah, sim. da figura? Que ah, o... tá. Não, não. Esse cara é um negócio. É, ele, na verdade, Por onde anda é esse cara? Ele é, chama Nick Goulart. Tá morando, ele mora na França. Ele fez na verdade a transição. Agora é, é, ele é uma moça, né, uma mulher. Nick uhum. Gular e, e ele sem maquiagem ele não parecia o Michael. Maquiou. Mas maquiada era uma coisa impressionante. Em, e ele fazia a maquiagem do Michael já naquela época do nariz fino do, então. do, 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 dos últimos dias. E era uma maquiagem incrível mesmo e uma pessoa muito, gente, muito gentil, muito gente boa mesmo. Infelizmente eu não vi nenhuma vez ele em show em cena. Não, não. Você não tá ligado. Eu vou, depois aqui no Fora do Óbito o um negócio. Eu fico meio em estado de choque. o Michael Jackson está aqui. Comecei tipo aquela Maurinho <laughs> né, com mandatuba, assim. E aí, Michael? E ele fazia a voz fininha, assim. Caralho, eu falei assim, mano... Pô, eu gosto de imitação, Porra eu é gosto da, da, da semelhança e tal. Eu falei, caralho, velho. Até a é. altura do cara, o cara... É. Um cara alto, assim. E ele, é. ele, ele usava o cabelo liso, igual o Michael Um negócio meio que... Meio que impressionante. Bonito, e surgiu agora na internet é. um cara cantando exatamente é. com o mesmo timbre. O Equad do, Equador, do Equador, né, menino? Equatoriano. É. Tu viu isso aí na internet? Hum. Porra. É. Isso, cara, isso, isso é um lance incrível. Não, do Michael, esse cara é muito é o, louco. O véio. Michael é, é, a, As novas gerações descobrem o Michael porque o Michael é um cara que vira meme. Toda hora. Aí, essa coisa do TikTok, da dancinha, o Michael é usado como referência toda hora. Aí, esse cara pegou e mandou umas, umas frases cantando, e realmente é muito semelhante, cara. Ele não parece nada. Não, Sim, mas o canto voz... dele é muito legal. O cara. canto, cara, eu fiquei falei, e Ele é bem dias... novinho É, eu vi é esses agora, dias. Agora, esses dias mesmo. Eu vi, é. semana passada. Eu falei, caralho, tem que lembrar o nome dele, não lembro. Um não é um equatoriano. Tiqueta Contreras é, é. é. Tiqueta Contreras, bola. Foda, foda. Vamos pro superchat, boleta, vai lá. Deixa eu mijar que eu li os últimos. Ah, bolo. então, beleza, não tem problema. <laughs> vai lá <laughs> mijar. Tô mijando na calça. tem recado pra você aqui. Então, mija rápido. Eu sei que o seu piruzinho é pequeno, então agiliza aí o processo. Tá bom? Preparando para arrasar nos jogos, então na Shopping Info desempenho dos PC gamers são mais suaves que o Mulhak do Rei. Turbine suas partidas com um setup incrível. Vem pro palco da vitória www.shopinfo.com.br. tá certo? Então vai lá na Shopping Info, computadorzinho aí gamer para você, você vai gostar. AMF Import, bola e carioca. Somos uma das maiores lojas de importados blindados de São Paulo. Nosso Instagram é AMFimport. AMFimport. Tá certo? Tá certo, tá assim, amigo? Pergunta: Tiago Fidelis. Boa tarde, bola, Rodrigo e Ceará. Faz parte. Eu me chama de Ceará pra. Né? Rodrigo. Fui no seu show na áudio ah, e ainda estou sem acreditar na perfeição e no grande artista que você é. Louco. Eu já te admirava. Agora, mais ainda. Aí eu tô Porra. esperando o Bola chegar aqui, porque ele fala: Obrigado. Bola, sou seu fã e espero um dia te conhecer. Deus abençoe vocês, Tiago. Vou dar o um recado. Pô, Deixa o bola. Demais. Obrigado, mano. Porra, tá aí. Tiago Obrigado. Fidelis Obrigado, é muito Thiago. seu fã. A gente fez um show agora na áudio, tem pouco. Tem menos de um mês, foi incrível, cara. Foi esse o aniversário do Mike ou não? Não, não. A gente fez agora, dia. Agora mesmo, em 12 de agosto, cara. E aí eles pediram pra eu fazer uma parada bem 80 mesmo. Na áudio. É. E aí a gente fez músicas que a gente normalmente não faz, né? PYT, então, Blame on the Bug, uh... e aí a galera. Pô, a, pista, é. pô, a pista, a é. pista. PIT é foda, né? PIT é. Eu adoro essa canção. Foi muito bom, cara. Vamos, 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 almoçar. Não, você da PIT é o. Não. A PIT é. Essa... Where do your tongue? É. Tem um, um mugzinho. É. É. PIT oh. é o. É, PIT é essa? E qual que é a. A outra que você falou é One Up Story Something. É. Não sei, não, me não, não sei, vamos almoçar, vamos almoçar. Não, não sei, vamos almoçar, vamos almoçar. Não, não sei, vamos almoçar, vamos almoçar. Essa mesmo. Essa música, ele fala Opa. exatamente isso, você. A portuguesar. Sabe, é a bola. Manda um abraço pra Tiago Fidelis. Tiago Fidelis, abraço pra você, seu bosta. <laughs> Aí, ó. Falou que é seu fã. Obrigado, Tiagão. Deus te abençoe, bola. Amém. Abençoe nós, Tiagão. Tiagão Fidelis. Tiagão Fidelis. Uhum. Então vamos, Nelson. Vamos, Nelson, que foi bom Abelson. Nelson, amanhã. Amanhã vai ser legal. Amanhã... Os dois... A junção... Criminologias. <laughs> Beto Ribeiro e Ulisses Campbell aqui. Puta, aquele programa que... Que meu, no final dá um bisil Meu fígado muda que de eu, cor. Eu não posso pensar na Carmozina Carmozina é, <laughs> Me dá um... Morri, <laughs> cara. Carmosina <laughs> me dá um bisil Puta tia, então, Beto Ribeiro... Né? Então, mãe, né, aquele programa Criminal. E, e, e o grande encontro, né? Que a galera é, pede pra gente há verdade, tanto tempo, né, Bola? Verdade. A, a junção é, do, do Beto Ribeiro e o Vai ser Campo. bacana e quinta vai ser bacana. E quinta também. Oh, vai, vai ser da hora. Rabinha dar... esposa. Rabinha é. mulher. Vai ser gente, legal. Vai ser legal. Rabinha e mulher. É. É. Mulher. É. mulher. Qualquer dia, quando vocês trouxerem o Vitor Sarro, me chama pra ficar só ali. Na hora que vocês quiserem. Não, 60 quiser, junto aqui. Ele vai mandar as teadas do Max e você vai ficar puto. Não, mas é. Não tem como, né? Você não pode rir do outro quando é. é Vitor é maravilhoso. É. Ó, lembrando que eu está, estarei aí em Campinas, hein? Final nesse sábado semana. nesse domingo aí em Campinas, no Teatro Iguatemi. Aí no Oficina do Estudante, Teatro Oficina do Estudante, aí no Shopping Iguatemi. Quer mais? Recado agradecendo a Insider, né, boleta? Insider sempre, meu amigo. Insider, sempre. QR Code na tela, tá aí, ó. Tica 12 vai conhecer a Insider. Tem mais algum recado? Eu não estou entendendo. Aqui, ó. Ah, tá. A Priscila pedindo para dar um recado. A gente vai dar o recado. Rodrigo Rideu tá aqui. Não, Roger. Rodrigo, perdão. Roger Rideu. Mágica Consciência. Desculpa, Roger. Roger Rideu também tá com espetáculo em Dayatuba, dia 17 de setembro. Tá certo? É, a Priscila falou pra eu Sim. lembrar que agora, dia 2 de setembro, a gente faz Curitiba. Legal. A gente oh, vai estar tá lá, é onde você a Porra, é, coisa é, fina. É, Imperdível. É, eu amo fazer show em Curitiba. Primeiro show nosso em Curitiba, lá atrás tinha 15 pessoas. Aí você voltar um dia, esgotar o Guaíra, você fala, oh, pô, é, valeu a pena a persistência. Então, é dia 2 aí. de setembro tem show lá. E aí, outra coisa é o seguinte, eu tô quase batendo um milhão. Falta 10 mil seguidores ah, onde? no Instagram. Eu não tenho um milhão de seguidores. Então, põe da tela. Pô, se põe a galera tiver, ali, ó, é, lá, lá, lá. se pô, puder me seguir, vai ser muito legal, vai, cara. Vamos, vamos, que... vamos chegar lá, rapaziada. É, vai que ele ganha esse presente no dia... Oh, no dia aniversário Michael. seria legal, cara Seria muito incrível Pra encerrar assim, qual é a tua música predileta do Michael? Aquela que bota uma? pra foder Puta. Eu, pra, eu gosto de ouvir Mandemir Mas eu amo cantar Human Nature Human Nature é foda, né? É. Puta música Bye. Looking out Across the night time The city wings As little eyes Hear her voice Shake my window sweet sun do sing sighs if they said why why tell him that is human nature why why does he do me that way what <laughs> <laughs> the Meu amigo! Puta que pariu! <laughs> o cara voltou da Catatanha. Não, é véio. foda. Parabéns, Michael Jackson, onde você é, estiver. É... Saiba que você é um, foi um cara que mudou o mundo na é... forma do entretenimento, trouxe alegria e traz alegria. Continuará Por isso a mudando. é o rei, né? E é legal da música, é, é ouvir e mexer no teu é... astral, né? A música tem esse poder, não é ator, que ela é a primeira Sim, arte. Sim, porra. Então, obrigado, aí... Michael Jackson, ah, desde sempre por trazer tantas alegrias a tantas pessoas, animar até é fim, FIFA Fan A <laughs> a fazer a tua vida, né? A Tua Sim. família aí, hoje é o teu teu Sim, job, cara, né, velho? Teu é, o trampo cara. e que é um trampo assim, cara, eu vou jogar real, Rodrigo. Eu sempre já falei isso para você, você tinha uma época que você tava meio assim, falei... Rodrigo. <laughs> cara, toca a parada porque Michael é imortal e você é um instrumento de uma parada que, porra, muda a vida é de verdade. todo mundo. E é isso aí, velho. Continue Obrigado, seguindo firme. Que Deus mano. abençoe Obrigado. você. Obrigado, Prazer Adoro você. Cara, A sua esposa. Obrigado, aqui, mais. Obrigado Que mesmo. arregaça no balé, é. que eu tô ligado. <risos> <risos> arregaça no balé, meu irmão. Ela bota pra fuder. Ela era bailarina mesmo? Era Não. bailarina? Aprendeu Não. também com ele? Não. Ela, ela, ela faz aquele personagem do clipe da, da mina que esnoba o Maico ah. É, mas porra, faz com maestria Sim. maestria. Muito ensaio. Sim. Meu irmão, fica com Deus, obrigado, tá? Obrigado, velho. Fique feliz pra caralho. Vamos bater um milhão aí pro Rodrigo Tizzi. Segue o cara lá no Instagram. E amanhã, a partir das duas da tarde, estamos de volta. É nóis. Beijo. Obrigado. Fica na Ei, mãe. Fica na